Alô? Oh my God, meu microfone! Não acredito! Meu mic resetou! Meu microfone resetou! Ah! Boa noite, Gigi! Boa noite, Leandro! Boa noite, Valdemir! Boa noite, Vitor! Boa noite, Bernardo, Paulo, Alisson, Edson, Eduardo Almeida, Reginaldo, Alex! Oi, Rodi! Eu vi o Rodi aí deixando o coração! Boa noite, Alex! Agora sim! Minha configuração do meu microfone, sei lá. Vai entender, né? Boa noite, Diego. Eu tô melhor. Vocês, como é que vocês estão? Vamos ver se o caminhão tá dando pra ouvir. Ó, Adriano Stolberg aí. E aí, André? Boa noite, Isaac Quietinho. Guilherme Vieira. Acho a Angélica assim, ó. Tô apagando nem açaí antes. Ai! Para com isso. Boa noite, Marquinhos Andres. Ó, o maninho aí, ó. Matheus Von, Michael. Ó, o Michael aí, o Michael é famoso, hein? Michael é famoso. Já vai deixando o coração pra nós aí, vai escolhendo o seu carrinho. Deixando aquele. É, o microfone tava como? Não queria funcionar, não. É o meu HyperX Quadcast. Não abriu. Ô, HyperX, ô. NVIDIA Broadcast. Tô de folga, dando rolê de bike. Ixi, que folga, o quê, rapaz? Oxe, quem te deu folga? Quem te deu folga? Ô, Giovana, bota a gerência nesse lugar aí. Tô melhor das cólicas. Ainda tô com cólica, entendeu? Mas vamos que vamos. Rupia Emerson. Boa noite. Aqui tá frio, Diego. Tipo assim, aquele friozinho gostosinho, sabe? Aquele friozinho de bolinho de chuva. E aí, Salazar, seja bem-vindo. Aliás, carga e caminhão WG3D Mods, mapa Josmar Gaming, tá? Pra quem quiser. Esse mapa aqui é um mapa exclusivo, tá bom? Só quem é bonito aí. E aí, Emanuel? Vistes minha história? Os seus stories? Eu vi, meu querido. Ah, que isso, André? O primeiro rei da constelação. O nome dele é Andrezão. Vem. Tô de zebra hoje. Hoje deu zebra. Não, me engano. Hoje eu tô de. Isso aqui era pra ser o quê? Não sei o que é isso aqui, não. André Luciano Bonito. ativou a Bonito, festa André. das Gostei. 5 estrelas. Achei bonito, achei sensual. Obrigada pelas estrelas, pessoal. Ah, tá combinando eu e o André, ó. Muito obrigado. E aí, Orlanilson? Sai de casa um pouco? Não, tá certo, Marcelo. Vou te dar folga só hoje, hein, Marcelão. Dirige bem, hein? Ué, Ederson. Eu nem comecei a dirigir ainda. Oi, Walter. Saudade, Ayrton. Boa noite, Kenny. Oh, obrigado, André. Também, meu querido. É nóis, hein? Ó, presta atenção nessa curva. Olha só. Pessoal, ué, por que tá todo mundo vindo e eu tô indo? Tô achando estranho. Só eu e o Zé Pereira quer ir, ó. Vamos ver o que vai dar, né? Ó, daí dia 15, do dia 10 ao dia 15 é minha folga. Oxi! Não, mas daí assim não dá, né? Emanuel Leite, olha aqui pra mim. Obrigada pelo seu compartilhamento, patrãozinho. E eu esqueci de novo de colocar os memes. Então vai o que eu tenho. Oh my God, a Vanildo mandou pra mim. Eu tenho que colocar, gente. Hoje à noite eu vou pôr. Ontem não deu, porque ontem eu tava só a bagaceira. Gostou do brinco, Adriano? Quem me deu foi o Levi, ó. O Pudim me deu a correntinha, o Levi me deu o brinco. O Renato me deu aqui o relógio. Ua! Que, Emerson? Boa noite, Francisco! E aí, Dyke? Esperando pudim instalar o Miniscraft pra mim jogar no fim de semana, hein? Boa noite, Lucas! Gente, se vocês ouviram os cachorros aí, galera? É que tem cachorro aqui em casa. É porque o microfone agora, ó, vocês vão ver. Vocês estão escutando tudo, galera. Boa noite pro Hunter aí. Que isso? Paulo Souza enviou 55 estrelas. Boa tarde, coisa linda. Coisa linda de se ver. Esse William no trono. Muito obrigada. Rei! Hey, Will Souza! O rei da constelação. Levanta, André! E o William quer seu trono, meu irmão. Ih! Uma princesa. Não pode tirar férias aí. Vai até receber. Vai com o patrão. Manda embora, não paga. Vou embora. Todo mundo pra.
indo pra academia depois que a Flávia estacionar o caminhão aí e encerrar a live. Não, mas daí você já... Não, deixa parar com essa brincadeira aí, Braulio. Adora ver eu jogar, Ederson. Você tá graciosamente linda hoje. Ô, Gleiciane, vamos casar, Gleiciane. Hoje tá esperando o quê? Eu não sei, Rocky. O que que é? Não entendi. E o seu selo? Você tá com o selo de seguidor já, Biel. Bora aí pro selo de super fã, meu querido. Ó, falta 10 minutos pra meio-dia pra você pegar o selo de seguidor aí. Ô, selo de super fã. E aí, Giovanni? Boa noite, gata. Ai, André. Boa noite, Hunter. Giovanni educada, né? As educadas respondem, né? Os mal educados também. Nossa senhora, enchi o suco até... Totoso! Bora pro cartório, aí só falta as testemunhas. Obrigada, Mário. Que é isso? Que é isso, Dó? Eu quero tomar. Que é whey protein. Tô brincando, isso aqui é suco de laranja normal. Obrigada. E aí, Vilma, como é que você tá? Boa noite, Kleber. Fala comigo, Kleber. Olha o tamanho da ribanceira aqui, ó. Não mostrei pra vocês, mas, ó, esse mapa do Josimar aqui é um de vários desafios, várias curvas. Parece comigo. Selo de um ano, hein? Rumo ao selo de 2 anos, hein, Will? Aí sim, hein, Will? Aí sim, hein? Quanto tempo vocês têm na live aí, galera? Vai fazer live abrindo as figurinhas da Copa do Mundo? Eu não tenho! E aí, Thiago? O pessoal tá gastando um verde aí, mano. Uma plata aí nas figurinhas. Tudo jóia. E você, Thiago? Ah, você vai ser testemunha, Biel? Tá indo pra Tangamandápio? Acertou! É lá mesmo, Adriano. Oxe, eu tava te esperando pra nós ir. Mandando muito coração pra mim, Thiago. Deixa eu ver. É, o Thiago tá mandando mesmo, gente. Tá subindo a fotinha do Thiago aí no coração. Libânio? É isso? Libânio Ramos. Eita, G! O G chegou compartilhando. Mark Andres é novo aqui? Bora seguir nós, Mark. Faz quanto tempo que você é novo aqui? E aí, Vênus, como é que você tá? Boa tarde, bom dia, G. Como é que você tá? Obrigada por compartilhar a live, G. Claro que podemos, André. A física do jogo... Ô, Edgar, chega aí, Edgar. Não, mas ó, hoje tá com física, Edgar. Hoje tá com física, ó. Ó, ó. Ó o volante. Tremendo. Oi! Achei que era meu estômago com fome. 621 dias, vai vendo. Nossa, Biel, que isso? E aí, Heloísa? Oi, Kleber. Ó, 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 ó. Cadê a física, Karina? Parecendo um tigre hoje. O que aconteceu, G? O que você tem? O povo reclama aí do leite aí. E paga 4 no pacote de farinha. Ué, como assim? Do que você tá falando aí? Do que você tá falando? De eu passar na minha cara? Olha, ô Giovana, bane o Mark aí, que eu já me cansei dele. Sou novo, tenho 3 anos. É. Faz pouco tempo, né? Recente ainda lá. Ó. Ai, não dá pra passar aqui, gente. Dá uma ré, moço, fazendo favor. E aí, Rivaldo? Tigresa tá em perigo. Tô melhor, Cristiano. Muito obrigada. Boa noite, Salam. Tô melhor, gente. Eu tomei outro remédio antes de começar a live aqui. Assim, parou? Não parou. Tamo fingindo que não tá nada aqui, não tá doendo? Tamo fingindo que não tá doendo. Mas vamos seguindo aí, né? Segue o baile uma hora, né? Ó, devagarzinho. Vou passar no meio aqui. Dá ré não, moço, dá ré não. Dá ré, não, que eu tô indo. Isso, abre aí. Abriu, boa, God, abriu. Ah, abriu. Eles abriram lá embaixo. Passando pra deixar meu salve. E aí, Rivaldo? Não tem, G. Essa daí não tem, meu querido. Essa daí você tá com certeza. Bora, vambora, Kaleu. Como é que você está, meu querido? Notou minha presença sempre, Salam. Ó, o Denner já lembrou de uma música aí, hein? O Denner já lembrou da música. Nossa, dá uma nostalgia, né, galera? Quando eu trago essa carga.
E aí, Quinho? Obrigada, André. Ó, o Rivaldo aí também. Mora no seu coração? É o Muttley. Oi, Apolo. O que tem pra jantar aí? Ô, Apolo, eu comi aqui duas castanhas. Entendeu? E suco de laranja. Agora pra jantar, se você quiser trazer aí uma picanha, alguma coisa aí, né? Ah, eu tô esperando você chegar, Apolo. Boa noite. Você... Oi, você vai dormir já, Daniel? Como assim? Ô, traz esse carrinho da Penépolis, da Penélope. Pra me dar um rolê? Ah, vou levar nada. Tô brincando, esse aqui é da Helena. Olha lá, da Helena é esse dali, ó. Da Penélope Charmosa. Ah, o Mark. Aí, ó, ó. Tá chique no último, hein? Hã? Ah, de oncinha. Esse aqui era pra ser uma oncinha, né? Mas não... A oncinha ficou, passou longe da onça aqui. Ai! Ué! Enorme prazer estar aqui. Obrigada, Rivaldo. Alô, Penélope Charmosa! Ai, Giovana! F. F, que a carga foi pra... Não. Vai dar certo. Vai dar certo. A física de centavos. A física... Eu duvido o caminhão de vocês fazer isso aqui. Obrigada, Kaleu. É isso aí, Kaleu. Olha. Pera aí que eu vou ter que voltar. Não vai dar bom, não. Aí, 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 aí. Agora vai. Vamos ver você dirigir. Desculpa, Thiago. A onça que virou zebra, porque, né? Por causa do croma aí, a oncinha tá, virou zebrinha. Obrigada, Quinho. Dirige devagarzinho, devagarzinho. Devagarzinho até embaixo. Eu fico pensando, se não tem nada segurando esses carros aí, o que que tá segurando ali em cima? Eu penso essas coisas, sabe? Enfiaga, mas... É isso aí, rapaz. Aqui com nós é assim. Não é trupica, mas não... Mas não cai, moço. Essa onça tá diferente. Dirigindo melhor que o Hugo, viado. Olha aí o gorro. Também não é mentira. Ô, quer dizer... Acelera devagar. Vou acelerar rápido agora. Eu devia ter trocado... Eu esqueci de tirar esse mod gráfico desse mapa aqui. Ele tem um mod gráfico que você coloca e essa, a rua fica desse jeito aí. É mais fácil pra andar, né? Olha lá. Acho que quero ver sair agora. Dai. Ai. Vai dar, fio. Oh, shit. Oh, shit. Desenrola. Joga de... Ai, Gigi, obrigada, amiga. Fixa aí, amiga, o seu comentário aí, fazendo favor. Que bonitinha essa Giovana. Amém, David. Deus te abençoe também, meu querido. Essa é a Dani. Ô, Gleicione, vem aqui, ó. Seu namorado aqui, ó. Salve, Gabriel Paz. Obrigada, Biel Lopes, que tá deixando aí o compartilhamento pra nós. Pudinzão, Marcos Rodrigues, Domingos e Anthony. Deixando muito coração na nossa live aí. O Valdir também, o Marcelo. Muito obrigada pelos coração. Achei bonito. Ô, Joaquina, você tá aí, mulher? Olha a minha parente perdida aí. É só uma semana. Trocou de foto, Gilvan? Dá pra montar um PC razoável, comprar um Play 5. Com os atrasados dos modera? Ah, não vou montar. Não vai, não. Hoje é quinta-feira, né, Valtinho? Que dia que é hoje, galera? Hoje é que dia? Hoje é quinta já, né? Wellington Modesto no topo do compartilhamento. Deixa eu vir pra trás aqui, senão não vai dar, não. Daqui se vira, rapaz. Daqui se vira. É, a Juma. Pior que eu já tenho até esse apelido aí. É quarta, rapaz? Não, hoje é quinta-feira, ué. Hoje já é quinta já, moço. Dá risada comigo, Leandro? Ô, desculpa, quer dizer... Não, hoje não é quarta-feira, não. Hoje é quinta-feira, galera. Não, tá errado isso aí. Hoje é quinta já. Dia 225 de... Ué, o que é isso aí? Vai empurrar, então? Olha, o que é isso? Dia 225 hoje, de agosto. 225, quinta-feira. Hoje é quarta. Não, não é quinta, não. Não, oh, não é quarta, não, Giovana. É quinta. E aí, Giovana? Só se tiver no Japão, viu? Domingos Lima, cara Lima Lima, é o rei da constelação. Vem cá, Domingos, seu lindão.
Ó a galera chegando na planta! Má? Ué, com o negócio do Felipe? Dia 53 de agosto, vem lá pro trono do Piclizão. Obrigado, Domingo, pelas estrelas, meu patrão. Na quinta dimensão. Má mandou R$1,16 de picles. Um beijo para minha namorada, Dé. Desaparecida. É o Felipe mesmo. É o Felipe mesmo. Um beijo aí pra Dé. Linda, desaparecida. Valeu, Felipão! O rei do Piclizão. Obrigada, Domingos, pelas estrelas, meu patrão. Não, hoje é dia 235. A lua tá escorpião hoje, bichinho. Ah, quer dizer, ó, tá num bom signo. Hoje a lua tá propensa, hoje é bom cortar o cabelo, hein? 1,16, é, o Felipão, ele é o meme dele aí. 1,16, um beijo pra Inês aí, que é a namorada do Felipe. Mas ele tá de casa aí com a D também, né? D, é Débora. Ah, Débora. Ah, confia. Obrigada, Thaíde e Nandinho, por compartilhar nossa live. E aí, Edmur, como é que você tá, barbaridade? Não, hoje não é quarta-feira, não. Hoje é quinta-feira. Tá tudo errado aí, ó. Hoje é quinta-feira, dia 325 de janeiro. Ou de agosto. Olha eu errando agosto, olha. Ai, minha nossa. Ai! Tinha um buraco ali, nem vi, ó. Tinha um buraco ali que eu nem vi, cara. Às vezes acontece. Boa noite, Cícero. Amanhã também é quinta-feira de... Amanhã é que dia? Amanhã é que dia do mês? Dia primeiro já? Ou esse mês tem dia 32? Quinta dia de folga. Ó, que mentira! Não, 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 peraí. Não, não, tá errado. Aqui, agora eu vi que é. Agora eu olhei aqui no... É, realmente, é isso aí. Tô bem, você, Thaíde? Como é que você tá, meu querido? E aí, Naldinho? Ô, meu microfone tá bom? Porque eu acho que ele vai tá alto. Dia primeiro? Amanhã é dia primeiro? Primeiro de setembro. Já foi primeiro de agosto. Amanhã é quarta. Ó, Thaíde mais perdido que eu. Obrigada, Cícero. Hoje é quinta-feira, Thaíde. Você tá aí, ó. Naldinho ou Emanuel Leite? Buzina nessa pra quem compartilha mais. A buzina não tá funcionando. Ele não vai, não. Amanhã já é setembro, hein, galera? Chegou em setembrão. Maninho, Renato, Maninha. Tem três aniversários aí. Tô bonita com essa blusa. Você gostou? É blusa meia estação. E aí, complicadinho? Valeu, Jonathan Ferreira, Abraão Ferreira. Vocês são tudo parente? Sidney Menezes também. Fala comigo, Sidney. Oi, Jimmy! Ó, Jimmy! O Jimmy Ah, Jimmy! Finalmente setembro chegou. Pois é, menina, tava demorando pra chegar o setembro. Mas vocês já. Ó, já reparou? Falta o quê? 3 dias pra acabar o ano. Tá desse jeito, né? Ela tá aí procurando parte nela, hein, rapaz? Como assim? Dois irmãos em setembro. Maninho e Manão, é. Dia 9 é seu aniversário, Naldinho? Oi, quem mais faz aniversário em setembro agora? Não, setembro do ano que vem. E aí, Jonathan? Você tá bem? Eu tô ótima. Ó, o Lucas aí também na nossa live. Dá um salve pra mim, Lucas. Boa noite, Francisco. Ah! Voltou? 3 dias. 3 dias pra acabar o ano. Setembro foi rápido, né? É, setembro. Setembro, a gente vai entrar em setembro ainda, né? E seja aí, ó. Nossa, na verdade, gratidão pelo mês de agosto aí, né? Hoje é o último dia do mês. Quanto tempo que eu não vinha pra sua live? Pois é, Jimmy, como é que você tá? Olha esse copo! Tem coisas que nunca mudam, sabe, Jimmy? Tipo o jeito que eu... Tu falou 3 dias? 3 dias pra acabar o ano, né? Tá desse jeito. E aí, Matheus? Obrigada, Rafinha Souza, deixando muito coração. Quem mais tá deixando coração? Vitor Amorim? Bem-vindo, Vitor. Rafinha Souza tá compartilhando, Luciano Rezendo, Helena Júlia maravilhosa aí, ó.
Poxa, Nandinho, Ronaldinho, eu ia pedir agora isso aí. Olha a Helena aí na nossa live, ó. Como é que você tá, Helena, sua linda? Ó. Foi? Voltou. A carga parece que ela tá, parece que ela tá com... Olha lá, tá viva. Que bonitinha essa Helena. E aí, Francisco? Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje cheguei atrasada, como sempre. Salvador, na Bahia? O Fabrício aí de Salvador, Bahia. Quem mais é da... Ma mandou R$1,16 de picles. Esqueci de dizer uma coisa, só pra não perder o costume. Tem culpa eu? Felipe! Dia! E aí, André? Como é que você tá? Obrigada, Felipão, pelo seu piclizão. Salve pro Matheus de Mandaguari, meu vizinhão. Vem, Andrezinho, pro trono. Ai, ó! Oh. Oh, muito obrigada. Cadê o Jack? Que? E aí, Jefferson? Do nada. Estamos combinando, eu e Jefferson, a gente tá de amarelo hoje. Obrigada, Andrezinho. Obrigada, Jefinho. Agora posso dormir em paz. Ué, você vai dormir, Fê? Como assim? Muito obrigada pelas estrelas. Estrelas. Levanta, Andrezinho. Que o Jefinho quer sentar? Boa noite, Sad Gama. Obrigada. Jefferson Fernandes enviou 30 estrelas. Fazendeiro. Quanto tempo, hein, Jefferson? Como é que você tá? E você também, né, Andrezinho? Cadê o Jack? Bom dia. Ó, o Daniel aí da pisadinha. Solta a pisadinha pra nós aí, Daniel. Verdade, deixa eu soltar as músicas aqui. Eu esqueço de colocar, peraí. Soltar a pisadinha. Tirim. Aê! Olá, Jefferson. E aí, Marco Câmara? Bem-vindo. Como você está? Achou mesmo, foi Luiz. Muito obrigada. Jack tem presente pra te dar amanhã. Ah, que bonitinho. Jack é muito fofinho. Diz que eu mandei um beijo pra ele. Você levou ele pra passear hoje já ou não? Ainda é cedo, né? Obrigada, Fabrício. Ó, o Jefferson aí também na nossa live. Boa noite, Leandro. Demorei, mas cheguei. Oh, manda aí, Naldinho. Manda aí pra nós. Faz tempo que eu não venho nas suas lives. Pois é, Helena. Você tá sumida, hein, bonita? E acompanha todas as conquistas aí. Levou de madrugada? Ele gosta de ir de madrugada, né? Tá fazendo calor aí, Andrezinho? Comiando. Ele não vou querer passear, você vai levar eu pra passear, não, hein? Aí você não ia dormir. Se não tivesse levado, né? Boa noite, Daniel. Tudo bem? Esse aqui, Jefferson, são os carros da corrida do corrida maluca do bem antigamente. Provavelmente, se você for muito novo, acho que você não vai saber. Esse aqui é mais pra quem é mais, entendeu? Da minha idade pra cima. Helena Júlia, rainha da constelação. Levanta, Jefinho. Que a rainha Júlia quer vir pro trono? Obrigada. Fazendeira, fazendeira, muito obrigada. Comprando ali. Que carro você escolhe aí, Júlia? Fala pra nós. Ô, Felipe, você vai dormir, Fê? Gambade! Arigato gozaimashita! Ai, good job! Bom trabalho, Andrezinho. Obrigada, viu, seu cheiroso. Até mais. Foi um prazer te rever, viu? Vou com saudade. Eu tenho 16 e gostava de assistir. Você tem 16, Dani, né? Se você tiver 16, eu tenho 15, meu querido. Ah, vou não, tava brincando. Ah, achei que você ia dormir mesmo. Olha, esse danado vai dormir já, é? Nem tá na hora de dormir, rapaz. Talvez assim... Se... É uma pessoa que nem eu, que acorda 5 horas da manhã. Mentira, ó, Giovana precisava dormir essa hora. Porque a Gigi acorda 4:30 da manhã, galera. É isso mesmo, é o Jefferson. Tem Discord? Tem o Jimmy, aham. E aí, Gilvan? Você tem eu no Insta, Jimmy? Vou colocar aqui, peraí. E aí vocês conseguem clicar pra ir lá no Insta. Oh my god, copiei o negócio errado aqui.
Você não ouve bem? Pois é, Daniel. Eu também gostava de assistir, hein? Nossa, velho. Pô, mas toda vez ele tentava fazer as coisas erradas lá, mesmo que eu dava certo. A gente chegava a pegar uma certa empatia, né, com ele. Chegava a pegar uma certa empatia com ele, cara. Mas a gente só fazia coisa errada, meu. Você pegou, Jefferson? 25? Tá novão ainda. Tem gente que tem despertador chamado Formiga? Como assim? Beijo, Helena. Muito obrigado pelas estrelas, viu? Bom descanso pra você. Ah, por quê? Ah, por isso que não tá saindo. Não coloquei marcha? Eu sou de Umarama, Fabrício, no Paraná. Na verdade, sim, nasci em São Paulo, né? Mas aí eu moro aqui em Umarama. E você, de onde você fala? Ué? E aí, Vinícius? Você tá bem? Nossa, tô bem melhor, Walter. E você, você tá bom? Como é que foi seu dia hoje? Ué, eu peguei um negócio trem aqui que fica agarrando. Devia ter pego um ônibus, né? Nunca ouvi essa frase, não. Levantou cedo. Formiga na cama. O caminhão tá igual aquele detergente amarelo aí, tá neutro. Tá, eu preciso colocar os memes, cara. Eu sempre esqueço, meu. Nossa, mano. O que que eu não esqueço também, né? Ficou linda a minha blusa de oncinha. É uma postura que eu já tô toda torta já. Tá no tédio, Helena? Por que, amiga? Não fique entediada. O que você mais gosta de fazer, Helena? Sim, Fabrício, aham. Eu nunca ouvi essa expressão, não, Gleice. Nem sabia que tinha isso aí. Eu sei daquela, tipo, de acordar cedo, é caiu da cama, né? Todo mundo falando isso, né? Mas você parece que... É, você parece ser mais novo. E aí, Leonardo? Oi, Elcio. Oi, Lucas. Oi, Alan. E aí, Rei, Nilson. Seja bem-vindo. Obrigada, Rian, também, fortalecendo com o likezão. É nóis. Ó, o Elton Denilson aí já chegou compartilhando já, hein? Ó, ó. Tá difícil sair dessa estrada. Eu não testei. Você gosta só de mexer no celular? É seu hobby? Tipo, você não gosta de mais nada? Sei lá, tipo... andar de patins. E aí, Alan, seja bem-vindo. Timmy é um garoto muito bom, mas tem que aturar. O pai, a mãe e a Vicky, nele só querem mandar. Ô, quem saiu, mano? Ah, Jefferson, capaz. Tá bonito hoje, hein? Tá bonito hoje. Vou atender o cliente. Esqueci que é quinta e eu tô de folga. Ah, tá bom, maninho. Vai lá. Você vem sempre aqui. Tropeçou aí, não caiu. Sério? Ó, Brod aí. Boa noite, Brod. Hoje tem escola, Brod? Tem aula hoje? E aí, Leonardo Freitas? Obrigada, Carlos. Suave, cheiroso. Tem maçã não essa noite. Ui. Ai, isso é verdade. Dá uma cheira daqui, maçã não. Obrigada pelas estrelas, meu patrão. Chama uma cena. Música dos Padrinhos Mágicos. Nossa, amiga, eu quase não assistia Padrinhos Mágicos. Noite. Tem sim. Ah, não. Ó, agora vai. Ei, Regis. Bem-vindo, meu querido. Mando sim, Jimmy. Aham. Olha. Olha, olha, olha. Bela carreta. Gostou? Essa aqui é bonita, né? É minha favorita essa aqui. Tá cheiroso. Obrigada, Macenão. Eu tomei banho antes de fazer a live. Tomei banho, lavei o cabelo. A impressão que mais escuta é... É, rapaz. Por que, Gilvan? Não, não é isso não, é. Ai, que gostoso. Estou navegando até chegar lá. Tudo ois? Tudo ois. Tudo certo, e você, Amélia? Boa tarde, gata. E aí, gato, como é que você tá? Cabo Verde, Elder. Boa tarde, flor do dia. Flor da tarde, boa tarde.
Tô de oncinha hoje? Hoje eu tô de oncinha. Mas minha onça tá meio... Tá parecendo uma zebra, minha onça. Não tá muito de onça. É uma cegonha, Regis, é assim. Tô rico. Dá um real aí. Não, não é limonada não, Alan. Isso aqui é suco de laranja. Ô, Leonardo, mas quem falou que era, rapaz? Era cólica. Mas quem te falou isso aí, Leonardo? Eu, hein? Que conversa. Se soubesse que tu tava aqui, eu nem tinha vindo. Nossa. Nossa. E aí, Cidelir, tudo bem? Se quiser testar o negócio, me fala. Tá bom. Testar do jogo, você fala? Pode ser. Oh my god. Vou querer sim. Oi, Ayla. Novo padrinho mágico que sou eu? Ah, não entendi. Boa noite, Renato Silva. Reinaldo Martins, olá. Olha a Raíssa aí, toda linda, maravilhosa. Bem bonita, bem bonequinha. É. Lógico que não, Leonardo, sai daí. Lógico que não, quem falou isso aí? Dança direito aí, ó. Olha, que desaforo. Era cólica. Ainda tô um pouco de cólica, mas tá melhor. Já tá bem melhor. Sou garota, sou legal. Mundo, vou livrar do mal. Não repare quem eu sou. Kim Possible. Amiga, não lembro desse desenho. Kim Possible. Não lembro, nossa, não lembro. Eu acho que não, Leonardo. Ai, rapaz. Tu me poupa, hein? Tu me poupa. E aí, Leandro Batista. Obrigada por compartilhar nossa live e ver. Nossa, eu nunca nem assisti. É, Alan, isso não é bom não, hein? Ué, por quê? Como assim? Não, não é bom mesmo, é bem ruim. Apolo. Uau, Gigi, hoje você tá demais, hein? Olha. O Apolo tá pra frente, hein? Olha só, o Apolo tomando iniciativas aí. Descendo aqui Impossible, eu adorava, era incrível. Nossa, gente, nem lembro. Sabia que as estrelas... Ah, é! Sim, Helena, geralmente o Face dropa umas estrelinhas aí pra vocês, galera, de graça. Daí, se vocês quiserem mandar pra nós, tamo aí. E aí, Henrique Freitas? Giovanni aí, ó. Ô, Giovanni, como é que você tá? WG3D Mods aí, ó, brabíssimo. É... Ela me lembra dele pelos poderes de... Grayskull. He-Man. Nossa, isso aí é antigo, hein, Giovanni? Nossa, você foi... Esse aí você foi buscar na... Nossa, você foi buscar isso aí, Giovanni. É, isso é verdade, ô, Alan. Nossa senhora, moço do céu. Assim, hoje tá bem melhor. Ontem, no finalzinho da live, no... tomar banho. Fiquei 3 dias no banho lá. Thundercats. Oh, até tchau. Até tchau, até breve. Tchau, Brod. Até mais tarde. Eu acho que você não sei se você vai estar aí, né? Mais tarde. Se você tiver pra escola, né? Ô, oh, Beto, é nóis. Ouvi tudo, esse cachorro. Não lembro, Giovanni. Foi o que eu pedi, o último? Ah, tá. Ah, tá. Obrigada, viu, Giovanni. Tô a fim de vir hoje, mas não. Tá bom, então. Bom descanso, boa aula. Essa estrada tem asfalto muito, muito estreito. Essa tem.
Olha, dava um bom passo no passo ali, hein? Não, chega de passo no passo. Eu já postei os Reels já de passo no passo, meu. Bem de antigamente. Antigamente. Como é que você tá, meu querido? Vitor Hugo. Você já viu esse mapa aqui? Esse mapa aqui é do Josimar. Na verdade, tá com mod gráfico, mas eu já vim com esse mapa umas vezes aqui na live. Deixa eu ouvir essas músicas, que aí eu vou precisar trocar, né? Se o caminhão deixar, deixa eu ver se tá bom. Mais ou menos. Essa até gostosinha, essa música. Obrigada, Amélia, por compartilhar nossa live sua cheirosa. Mas o Edson Rocha continua no topo do compartilhamento. Boa noite, Bruno. Como é que foi seu dia hoje? Imagina a Thundercats aí, hein? Nessa carga? Eu gosto dessa carga. Esse mapa é o mais famoso depois do EAA. Verdade, né? Os do Josimar é os mais famosos. Depois do EAA, rapaz. E aí, Romário? Seja bem-vindo. Capaz, brode. Eu que peço desculpa. DJ Tampinha. Curti as musiquinhas. Essa daí eu não sei, amiga. Essa daí você puxou de longe, hein, Giovana? Sou invencível? Vamos, amigos. Unidos venceremos a semente do mal. Ué, Dragon Ball? Isso aí que... Que isso aí? É, Ataíde. Eu já vim com ela algumas vezes, essa carga aqui. E a mudou, tá sabendo? Não! O que aconteceu? Cadê a Daniela? Eu não vi a Dani hoje ainda. Ela ainda não veio. Essa você conhece, né? Eu não sei, amiga, acho que não. Pelo menos eu não lembro. Eu tô bem, Oberson, e você? Como é que você tá? Hoje eu tô bem melhor, nossa. Pelo menos não tá doendo. Boa tarde, Suzane. He-Man? Nossa, amiga, eu não sabia. Às vezes, assim, até sabia, mas eu não lembrava. De jeito nenhum. Nossa, o Felipe lembrou, velho. Nossa, eu não lembrava. Não, balão mágico eu lembro. Como você está, Suzane? Boa noite. Baile! A Dani tá aí. Eu só não sei onde que ela tá, viu? Hoje ela não apareceu aqui ainda, não. Tudo, e você, Ed? Como é que você está, meu querido? Boa noite, Jorge. Oh, que isso, Alô? Rei da constelação, vem cá, Alan, que você tá lindão. Era isso, não é covarde. G mandou 100 reais de Piclis. Dime se somos ou não somos. Solo queríamos ser, pero me ai, ai. Obrigada, G, pelo Piclis. Muito obrigada. Ai, ai. Agora vai ter tipo um live no site, ô Vitor? Ah, é melhor, né? Eles já estão bem grandes, né? Estão bem conhecidos também. Né, Vitor? Aí é melhor que tenha no site mesmo. Aí, tipo, vai ser um live, um launch share igual o do Eldorado? Boa noite, André Soares. Beijo, Gilvan. Até mais, meu querido. Obrigada, Jorge. Aliás, Alan, muito obrigada pelas estrelas, viu? Gente, muito obrigada pelas estrelas. Obrigada, Gi, pelo Piclis. Ficou sem palavras.
E aí, Edvelton Soares, boa noite, como é que você tá, meu querido? Só dividir eles em partes. Agora, antes você baixava dois, agora era quatro. E também tem versões pagas. Ah, interessante, né? Porque daí, tipo assim, pelo menos que quem não tem... Quem quer, assim, uma coisa mais... Uma coisa mais... Sei lá, mais... Elaborada, né? Eles, daí eles fazem. Eu vou dar uma olhada depois no mapa, achei legal. Boa noite, Flor da Noite. Boa noite. Oi, tudo bom? Tô bem, e você? Adriano Jambache enviou 10 estrelas. Oi, tudo bom? Tudo bom, e você? Obrigada, Adriano. Tô ótimo, e você? Como é que você tá? A versão paga é R$30, né? Ah. Ai, tá barato. O estanho já é restanho. Toda vez eu falo errado, né? O restanho investiu bastante tempo naquele mapa, né? Eu não sei o que tem de diferente, né, mas... Como faz pra mandar estrelas? Exclamação 75 pra mandar estrelas grátis, né? Se você tiver estrelas de graça. Se não, tem um símbolo de estrelinha no... Tem um símbolo de estrelinha no chat. E aí, Bruno? Tá na hora de dar tchau, lembro do Teletubbies. Nossa, amigo. Teletubbies é antigo também, né? Teletubbies é tipo... Sei lá, acho que... Não, acho que na verdade a maioria das pessoas que... E aí, Jonathan? A maioria das pessoas que tá na live provavelmente já assistiu Teletubbies. Red Dead? Oh, tá na promoção, né? Com 50% de desconto lá na Epic. E aí, Jefferson? Oi, César. Fiz lá a mesma frase? Não entendi. De graça tem, Adriano, mas só se você nunca mandou. Aí tem. Aí já tem umas estrelas de graça. E aí, Andrezinho? Como é que você tá, cambitão? Não consegue? Tem certeza? Já tentou, por acaso? Mas tá bom. Beijos, até amanhã. Beijos, Paula, sua linda. A série tava falando desenho animado? Vai cair, eu tô achando que eu vou cair mesmo, não tô conseguindo sair daqui. Cassiane, não tô entendendo o que você tá falando. Salve, você já teve calça do Teletubbies? Manda um salve pra mulher mais incrível que eu conheço, Fernandinha da Silva Sauro. A gente fala. Eu faço, vai. E aí, Romário? Quer que faz antes? E aí, Romário? Oi, Bruninho. Seja bem-vindo. Ah, pronto, que eu tô presa aqui! Deixa eu sair daqui. O que foi essa mão no teclado? Esse Felipe, eu vou te falar. Calma, vou vir pra... Eu quero pegar um pedaço que não seja ruim de andar, véi. Apesar de que eu peguei ali aquela carga ali... Todo lugar que eu for vai ser ruim pra andar com ela. Tô muito rebaixado. Olha. Escolhi um mapa bem complicado hoje. Tá difícil? A Fernanda não ouviu. Salve pra Fernandinha da Silva Sauro. Falou, mano. Ela ouviu? Ela ouviu? Tá difícil? Não, mas você quer que faz antes? Quiser antes? Quer antes?
Romário. Aí eu não sei, hein? Uma pausa. Se você quiser, eu faço antes. A parte boa? Não, a parte boa. Ela não ouviu. Ah, tá! Eu só tava falando a parte ruim só. Deixa eu ler de novo. Salve, você já teve calça do Teletubbies? Essa é a parte boa? Tá brincando. Um salve pra mulher mais incrível que a gente conhece aí, Fernandinha da Silva Sauro. Curtiu? Ô, Fernanda, chega aí. Dá um salve aqui, Fernando. A Fernanda, ela assiste a live também, fi. Patroa braba. Escolhe o carro aí, Fernandinha. O Diogo vai pagar pra você aí. Estrada estreita demais. Cassiane, eu não tô entendendo, Cassiane. Ô, Cassiane, o que, que você tá querendo falar aí? Não tô entendendo. Ô, oh, tio Eliel! E aí, como é que você tá? Calça do Teletubbies, mano. Voltou a ser usada em 2010, 2020 aí pela banda Restart. Mano, eu nunca nem tinha visto calça do Teletubbies, véi. Eu nunca vi calça do Teletubbies, não, sério. Mas de novo, cara. A Giovana tá estressando. E aí, Adriano? Olha, tropecei. Voltou. Foi nada. Aí sim, sai, vai virar live de relacionamento aí. Virando live de relacionamento, é isso. O Diogo falou que vai pagar um carro desse aqui. Pode escolher, Fernandinha. Onde o Paulo tava... Partiu que ninguém viu. A Fernandinha tá quase no papo. Bora, Fernandinha. Paga uma saladinha, mano. Gigi mandou R$1.000 de picles. Gigi fazendeira. Muito obrigada. Agora vai embora, vou sumir, tá brincando. Ah, Alexandre Guimarães, o rei da constelação. Obrigada, Gigi. Muito obrigada, viu? Sumiu. Tá linda de azul, hein? Ah, obrigada! E aí, Romário Francisco? Seja bem-vindo! Obrigada, Alan! Ficou até bonito! Valeu pela ajuda, Vanessa! Abraço! Aê, Diogo! Hoje tem, Diogo! Aí, ajeitei a Fernandinha pro Diogo hoje! Se sambar mais 15 minutos aí, não é estressado! Já... Ah, GPS tá ligado. Ai, ai, ai. É isso mesmo, Brasil! R$1.000 de picles! Me dê, papai! Que todoso! Ai, como eu gosto de ganhar picles! Então... Boa noite, Josélio! Gostou da foto de perfil? Do perfil. 3, 2, 1, fui! Aê, Diogo! É hoje, hein, Diogão? Compra aquele sushi pra Fernandinha. Aquele sushi maravilhoso. E aí, Alexandre? Ótima live. Obrigada, Josélio.
hoje é aquela bexiga transparente, como assim? E aí, Nath? Macenão da Silva! Vem aqui! Vem pro trono, Macenão, seu lindo! Obrigada, Macena! Rei da constelação! Macena boladão! E aí, Alan? Me empresta um barão até dia 15! Não, esse barão é emprestado até dia 15 só. Dia 15 eu pago, hein, Gigi? Dia 15 de nunca. Partiu, vou embora. Vou embora com esse barão, fi. Vou embora com esse barão. Lindas unhas, gostou? Ela muda de cor. Obrigada, Josiel. Te adoro. Ué, ué. Obrigada, Josélio. Ó, oh, você não deixou um coração pra nós, hein? Que horas são aí? Aqui agora é 7h04, e aí? Ah, no meu relógio. 7h04. Mesmo horário. E aí, Silvio? Flor da noite. Barões da pisadinha? É, ui. E aí, Benjamin? Marcos, cadê o Roberto? É Roberto. Não sabe que é a bexiga transparente? Eu não sei, não, não sei. Mereceu aí, ó. Parabéns. Obrigada, gente. Muito obrigada. Cabelo lindo! Tu curtiu, Luquinhas? You're the best. Thank you so much! Ah! Não, eu pensei que o jogo ia fechar. Boa noite, Valdir! Cadê o Roberto, Marcos? Boa noite! Carreta diferente, aí, Nath? Na verdade, essa carreta eu sempre vem, né? Oi, Lucas Gomes! Salve New York, bebê! E aí, Rai, seu bonitinho? O nome dele é Rai Kevinho. Ô, Daiane, boa noite! Tudo bem? Fica maravilhosa com você em live. Muito obrigada, Josélio. Melhorei sua noite em quantos por cento? 3. 3% melhorei sua noite. E aí, João? Bem-vindo. Salve, salve. Tô bem, Lucas. E você? Como é que você tá? Merece tudo. Merece tudo. Obrigada. Muito obrigada. Me dê, papai. Milão, hein? Gigi tá rica, fazendeira. Nunca imaginei que ia me dar milão. Obrigada. Dia 15 eu pago, hein, Giovana? Prometo. Leva nesse caminhão? Levo, Lucas. Bom trabalho, Josélio. Obrigada por aparecer na live, hein? E aí, Fabrício? Boa noite, Edivando. Desculpa a pergunta, mas... Pior que não, Rai. Não sou, não. Parece, né? Acho que é por causa do delineado que eu faço, mas eu não sou, não. Eu tenho descendência italiana e de espanhol também. Hoje você está em um trânsito livre. Hoje tá mais tranquilo aqui nesse mapa. Esse mapa quase não tem trânsito. Daqui a pouco eu vou mudar de mapa também. Vou andar uma horinha e meia nesse aqui. Depois vou trocar pro outro de fazer entregas. Alô pra Itiúba. Onde fica isso, Edivaldo? Edivando. Amiga rica, tô aceitando picles. Giovana, cadê? Gigi, manda picles aí, Gigi. Já tá aceitando. Gigi é fazendeira, rapaz. Obrigada, Gigi, pelo picles. Dia 15 eu te devolvo. Ah, quem chegou? Bora fortalecer aí. Se você fosse uma fogueira, nunca deixaria apagar. Por quê? Não sei, a Kátia sabe a resposta? Ô, Kátia, você sabe a resposta aqui, Kátia, da pergunta do Ulisses?
Não sei por quê. Eu não sei, não sei se eu devia ter perguntado. Se Ulisses enviou 10 estrelas. Se você fosse um fogueira, nunca te deixaria apagar, sabe por quê? Não responderei. Fala aí por quê? Já, não vou contar pra Kátia, não. Fica aqui entre nós. Fica aqui entre nós. Beijou a parede, moço. Desculpa. Ó, o Marcelo entrou na minha frente, não tô brincando. Boa noite, Michael Martins. Não confio, Lucas. Eu dirijo bem. Fala, Ulisses. O que, que é? Agora fiquei curiosa. Terra do feijão? Não, o que é isso aí que é terra do feijão aqui? Não sabia, não, hein? É o que, Rafa? O que, que é isso aí? O que, que é esse moço fogueiro não quer? Para de rir! O que, que é? O que, que é? Como é que vai sair daí, ó? A mágica? Quando você viu, já foi, Gleicione. Hoje, Roberto, estamos de folga. Só a filha dele é funcionário. Ah, tá, entendi. Por que, que você tá rindo? Talvez você dê risada e dá bexiga transparente. Vou. Felipe! Nossa, mano! Agora que eu. Porque ia sempre dar com. O quê? O Hermes Ulisses. Para de andar! Para de andar com o Felipe! Para de andar com o Felipe! Felipe! Ah, pelo amor de Deus, Ulisses. Não, não devia ter perguntado. Eu sabia que... Eu sabia que eu não devia ter perguntado. É, rapaz. Eu vou falar pra Kátia. Tô brincando. Ulisses, para de andar com o Felipe. Nossa, tem que fazer nisso, rapaz. É, você fica andando com o Felipe. Ai, só vem pra... Ei, mas vou te falar, viu? Pelo amor de Deus, o Rafael sabia, velho. Correndo aí. Pior que dessa daí eu não sabia. Você é nova, viu, Liz? Parabéns pela criatividade aí. Hoje é não pra você. Mas hoje é não, viu? Obrigado mesmo aí pelas estrelas. E aí, Edvandro? Visitar a Bahia? Vou. Qualquer hora dessa aí, eu vou na Bahia aí. É verdade, Adélcio. Oi? Do que você tá falando? E aí, Zenilson? Dessa vez não foi eu não, hein? Ó, o Diogo aí. Boa noite, Diogo. Obrigado por compartilhar a live, Diogo. Agora que eu vi. Campos do... Peraí. Campos Rio de Janeiro? Vou também. É tudo culpa do Felipe isso aí. Andando com o Ulisses, ó. Vou por aqui. Ai, moço, o senhor não viu que eu tava entrando. Ah, Ulisses. A Kátia sabe que você sabe dessas piadas aí, Ulisses? Ai, meu Deus. E aí, Benhur? Campos Goitacazes, Rio de Janeiro. Nossa, eu nunca sei falar. Goitacazes. Boa noite, Diogo. E aí, como é que você tá? Deixa a Kátia quieta. Eu vou chamar a Kátia aqui, mas o negócio vai ficar sincero. Olha. Ri, né? Entendi nada, vou ali pegar o sabão. Ué, por que o sabão? Por que o sabão? Tá parecendo eu? Não tô entendendo nada. Tô bem também. Vem comer um camarão. Você fica rindo, né? Você já sabia, né? Vem sua cara. Portugal. Olha a Isabel aí de Portugal. Seja bem-vinda. Te mostro os boletos. Que boleto? Não vou mais não. Gilvan já quer mandar boleto pra mim. Pix top, hein? É até dia 15 só esse... esse Pix é emprestado até dia 15. Tem que devolver isso. Padrão é o serve, cabelão. Obrigada. Lá veio hoje, Alexandre. Você reparou? Ficou bonito?
Obrigada. A Isabel? A Isabel que é de Portugal? Achei que era o... Achei que era o... Ah, tá. Manda aí, Rafa, pra testar aí. Pra ver se tá... Pra desbloquear, Rafa. Olha isso, manda Milão aí. Tô brincando. Tô brincando, não pode pedir, não. Coisa feia, ó. Até dia 15. Até dia 15 aí, ó. Tipo aquela diferença entre o poste... Não, Felipe! Giovana! Giovana! Felipe! Esse Felipe, viu? Vanessa, cadê o Vanilda? Não viu o Vanilda ainda? Ó, ó, ó! Sempre foi! Ai, ai, ai! Para, quieto! Ulisses, manda aí. Ulisses, manda não. Ele tá com medo da Kátia ver. Eu vou mandar uma mensagem pra Kátia. Ulisses nem tá aí mais. Já saiu, já veio só pra causar, só, entendeu? Derrubar meu caminhão. Causar, fazer o alvoroço aqui, já foi. Tá aqui, Alexandre. Boa noite, Nuno. Como é que você tá, meu querido? Que horas são aí agora, Nuno? Cuidado se a barbeira estivesse no caminhão. Nossa, Lucas, eu dirijo tão bem. Tô dizendo que fez a pergunta aí na estrela. Qual, igual fizeram essa pergunta uma vez. Ó, oh, falou do Vanildo, cara. Olha, esse aí vai viver, hein? Eu mando. Ó, oh, é Felipe. Gostei de ver. O Liz vai desfazer, ó. E aí, Diogo, seja bem-vindo. Tudo bem? O Ulisses não tem, cara. Vou emprestar pra ele até dia 15. E aí, Edumar, como é que você tá? Nossa, o Vanildo, mano, sério. O Vanildo compartilha demais, galera. Oh. Só o Vanildo compartilhou 30 vezes, mano. Vai pagar! Preciso cobrar na frente dos outros. Olha. Até dia 15, Ulisses. Ele falou que dia 15 ele vai acertar aí as coisas. Você não vai me pagar. Larga a mão de ser mentiroso, Ulisses. Larga a mão de ser mentiroso. E aí, Gernivan? Sim, Nuno. Nossa, tô bem. Tô bem melhor que ontem. Ontem eu tava bagaceira. Hoje eu tô bem melhor. Tô bem, Diogo. De onde você fala, Diogo? Acho que você é novo aqui, né? Poxa, o Vanildo vai falar comigo, não é, o Vanildo? Por que, Felipe? O que tá acontecendo? Tá fechando sozinho? O meu tava assim esses dias. Nem sei o que que era. E Anderson? Tudo bom? Rafael! Rafael! Como que falando de mim? Espero que seja mal, hein? Quer dizer... Eu falei, e falando no Vanildo, o Vanildo sumiu. Falei assim. Tava compartilhando. Prestei pra ele comprar as roupas aí. Que mentira, Ulisses. Foi pra comprar o PlayStation, larga de ser mentiroso. Oh, quer dizer... Para de mentir, Ulisses. O Ulisses sabe te provocar ele, pra tirar ele do sério. Kevin. Ah, não entendi. Rafael, te controla, rapaz. Estamos falando com você, Vanildo. Ah, não, nós estávamos falando do Vanildo. Eu falei, nossa, o Vanildo não apareceu ainda. Eu achei que ele estava na escola. Ô, Ulisses, para de tirar ele do sério, hein, Ulisses. Divertimento, Marcos. Me por uma causa nobre. Hoje dei entrada numa nova etapa aí da minha vida de adulto. Aí sim, Vanildo! God, hein, cara? Enfim, como você tá? Nossa, tô bem melhor, Vanildo, do que ontem, né? Valeu, Lucas Santos e Romário. Diogo Rodrigues compartilhando nossa live. Mano, o Rafa e a Kendra é um casal mesmo, cara. Olha, os dois é estressado, ó. Para que... Os dois é estressado. Olha o nível de estresse deles. Meu casal. O Brody é nesse nível também. Ah!
Vem, Cleuber Dias! Seu lindão! Pagando o açaí! Lá, aplauda-me, patrão! Cleuber Dias mandou 20 Tô reais juntando. De picles. Um agradindo pra VC Flavinha. Coração, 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 boa noite. Boa noite! Cleuber. Obrigada, Cleuber. Muito obrigada. Valeu de coração. Levanta, Gigi, do trono do piclizão. E o Cleuber Dias é o meu patrão. Obrigado pelo picles. Já tô juntando pra pagar os milão que peguei emprestado. Valeu, milão. Já adiantando que essa etapa vai tomar um pouco de tempo, mas conseguirei assistir a live e visitar os vídeos. Oh my god. Eu estou do seu lado, meu querido. Que boa decisão que você tomar aí, que você já tomou, aliás, né? Eu estou muito feliz. Muito feliz por você. Eu não sei nem o que é, mas eu tô feliz, mano. Rafael! Ulisses! Ai, meu Deus! Não dá pros dois ficar na mesma live. Ai, meu Deus do céu. Ulisses, te comporta mais. Salve, salve, paga minhas contas. Aí, Lucas Coelho. Eu tô juntando que o Cleuber me deu aí, entendeu? O Gigi me deu uns piclisão aí, o Cleuber também, que eu tenho que pagar dia 15 aí, internet, água, luz aí. Jesus, eu tenho que ser... tô sem paciência, mano, pra esse mapa aqui, na moral. Vou pro mapa de fazer entregas. Decisão tomada. Eu vou embora, senão... Ulisses! Para de provocar ele, Ulisses. Fui! Ó, oh, você para com esse negócio de coisa aí, viu? De fogueira aí, hein? Tá mais bonita hoje? 5. Nossa, só 5? Como assim? Deixa eu ver aqui que eu vou pegar umas cargas pra fazer, umas entregas. Aquele mapa tá me dando trabalho. Eu não tô conseguindo entender o que eu tô fazendo. Aproveita e paga a minha também. Não vai rolar. Não vai rolar. Eu ia pedir agora pra você, ó. Rafael! Felipe! Oh, meu Deus! Meu Deus do céu! Você se comporta aí, ó. Aí, agora eu vou fazer umas entreguinhas de boa, suaves, na paz. Ô, Renato, você tá aí, meu querido? Ó, Renato, dei bem, cheirosão. Como é que tá as coisas? Eu acho que o Renato ainda tá no trabalho, que hoje que é o dia, né, das correrias. Tô mais ou menos a figurinha aí, Diogo. Cantando a música aqui, ó, nada demais. Felipe! Esse Felipe. E aí, Mazé, seja bem-vindo. Meu freio não tá bom, não. O freio não tá bom, não. Ah, esqueci de colocar o nome da Mage aqui. E aí, Rafael Soares, boa noite, tudo bem? Será que é eu que tenho que pagar? Com certeza, o cara foi embora. Oi, Rafaela. Tudo bem? Como você está, gata? Programa do microfone no início da live, hein? É! Ele fechou sozinho meu NVIDIA broadcast. Fechou sozinho. Ele faz isso direto, meu. Felipe! Nossa, Lucas. Vem, Rafael Soares. Pro trono, meu patrão. Levanta aí, Macena, que o Rafael tá boladão. Obrigada pela informação. É, então, meu NVIDIA tava coisado. Rafael
Rafael Soares de Souza ativou a festa com 75 estrelas. Felipe, obrigada, Rafael. Melhor hoje? Tô melhor hoje, Márcio. E aí, como é que você tá? Como foi seu dia? Hoje tô bem melhor. Ah! Que isso, Isabel? Que foi, Isabel? Ah! Tá sem saúde. Yeah. De Rafael pra Rafael, Marisa! Aí, Ulisses, tá vendo a frente com o Rafael? Chama a polícia! Rafael Ferreira cantou parabéns com o New Stars. Caramba, cantou parabéns, nossa, o bagulho. É do meu aniversário ainda, esse alerta, meu. Tá muito errado. Obrigada, Rafa. Dá um favor, desliga, rapaz. Eu não olha. Obrigada, Rafa. Sexta-feira tem quase mesmo ciclista aqui. Segue o baile, finge que nada aconteceu. Obrigada, Rafa. Chama a polícia. Ai. Brincadeira, Ulisses, brincadeira. Ai, ai, que engraçado. Eu tava com cólica ontem, Rafael. Voltei. O Elton não riu, não. Não, Ulisses já saiu, ainda bem que ele não viu, velho. O Ulisses já vai fazer o quê? Ah, acabei de voltar do pedal. Ixi, a gente já sabe quem que era. Vem, Valsir, rei da constelação. Mentira, que é o Tudinho. Como é que você tá, meu lindão? Acabei de voltar do pedal. Levanta, Valsirzão! Lá vem o Tudinho boladão! Gente, muito obrigada por atingir a meta das estrelas. O Elemen J. Silva enviou uma plata 310 stars. O Elemen J. Silva mandou 310 presentes. Ihu! Meu amor! Ah, muito obrigada, Tudinho. Gente, muito obrigada pelas estrelas. Obrigada por ajudar na meta. Obrigada, Rafael Ferreira. Levanta, Tudinho! Que o Rafa quer sentar. Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Obrigada. Não vou andar mais de bicicleta, não. Ele gosta de tudo certinho. Vem de volta pro trono, Tudinho. Levanta, Rafael. O que o Tudinho quer sentar? Davi, 48 games. Deixa eu fixar aqui o outro, peraí. J. Silva ativou a festa com 80. Levanta, Tudinho. O que o Rafa quer sentar? Mandei mensagem pra tua parte na maior pressa aí. Ele saiu correndo. A parte da tarde. Ah, com pressa. Ah, entendi. Levanta, Tudinho. Lá vem o Rafael. Obrigada, Tudinho. Levanta, Rafael. Que lá vem o Tudinho. Rafael Ferreira enviou 15 estrelas. Que isso, Brasil? Ai, meu Deus. Obrigada, Tudinho. Eita, oh my god! Levanta! O negócio até demorando de falar! Enviou 30 estrelas. O Elemen J. Silva enviou 30 estrelas. Tá demorando de subir. Obrigada, Tudinho. Obrigada. Rafael Boladinho. Obrigada pelas estrelinhas.
Tudinho e Rafael. Os caras tá rico, La Plata pro pastel. É que eu tô juntando essa plata aí pra poder pagar eu os milão que eu peguei emprestado. Brincando. Obrigado. Você viu? Demorando subir as estrelas, hein? O inimigo J. Silva enviou 30 estrelas. Obrigada, gente. Muito obrigada pelas estrelas, sério. Obrigada. Levanta, Tudinho! Que o Rafa quer sentar. Hoje tem pernilzinho, vou querer? Vou. Vou querer que eu não jantei ainda não, hein? Não comi. Na verdade, hoje acho que eu só almocei. E tomei bastante suco, porque eu não tava conseguindo comer. Mas vou aceitar, vou querer sim. Obrigada, Tudinho. Cadê o Davizinho? Tá com você não, né? Hoje não, né? E a Vitória, onde é que tá? Já foi também? La Plata, no, Modelos, no. No, no, estás... Não vi, não consegui ver. Passou muito rápido as mensagens. Passou muito rápido, não consegui ver. O que você falou, Mark? Cabrón, está rica! Sim, cabrón, yo tengo dinero para comprar remédios para cólica e pastel. Como estás? Saluditos. Hoje tem pizza, não? No... Suco ela toma, juízo nem tanto. Juízo nunca nem vi. E aí, Felipe? Os modera La Plata nono. Ah, Rafael Coelho! Que verídico que eu também não te defendo mais do Liz. Ô, Liz, vem aqui. Davi tá jogando no Xbox, aí a Vitória tá trabalhando em Macaé e eu tô com fome, eu quero merenda! Pão com mortadela. Vou querer, leva eu. E Guaraná. Levanta aí, Tudinho, que o Rafa quer sentar. Milão, até dia 15. Muchas gracias. E aí, Andrews? Dinheiro, salário, não compreendo. Não compreendo sua língua, Mark. Fortalecida nos Codera, cabrão. Não me lembro. Jogando no Xbox e Vitória tá trabalhando. Já tá trabalhando em Macaé? E eu tô com fome e quero merendar. Pernilzinho, bora lanchar. Bem, Rafael, levanta aí, Tudinho. Hoje o Rafa quer comer uns pernilzinhos. Fazenda aqui da conquista. Aí, ó. Muito obrigada, gente, por mais uma conquista aí, mais uma meta alcançada. Agora eu vou levar isso aqui pra fazenda do Rafael. Vanildo. Não, La Plata, não me lembro. Não consigo entender o que hablas. Não consigo, não compreendo. Eu não sei. Uhul, que isso, cabrón? Estás um rico. Até dia 15, esse é pra pagar. Levanta, Rafael, lá vem, cabrón. Lô, cabrón, quero nada. Levanta, cabrón. Lá vem o Rafa Bola. Ricardo Santos ativou a festa com 100 estrelas. Que? Que foi? O quê? Do que a gente tá falando? Ah, Bonito, você... É, 10 estrelas. É isso aí, Bonito, é isso aí. Obrigada, Rafa. Levanta, cabron. Rafa quer ser o rei da constelação. Só fazendeiro cheio da nota aqui, rapaz. Muy ricos. Me gusta mucho. Dame la plata. Oi, Marcos. Eu vendo outra coisa aqui no celular. Você, Felipe, eu assustei, mano. Rafael, Felipe. Ô, Bonildo. Giovana. Ah, quer dizer. Oi, Everton, tudo bem? Boa noite. Gente, muito obrigada pelas estrelas, sério. A Kelly não tá? Ela tá sim. Eu não sei se ela saiu, mas ela tava aí. Você não tá livre, não. É que eu, se tá só eu aqui, aí é pior. O PC ficou bom? Deu certo, só que é as memórias mesmo. O problema é a configuração nas memórias. De agora a gente vai comprar uma noiva, porque você tá se mandando estrelas. Levanta, Rafael. Mentira. Levanta aí, Cardão. Ricardo Santos ativou a festa com 100 estrelas. Vem pro trono, Rafa Boladão! Levanta, Ricardão! O que o Rafa quer sentar?
Muito obrigada por La Plata. Ferreira enviou 10 estrelas. Ele foi comprar duas memórias novas. Travou aqui. Voltou? Voltou? Voltou, Ricardo? Então, as minhas memórias é a configuração do meu PC. O Pudim vai arrumar aqui elas. Ele tá testando ainda, terminando de testar. E daí vai colocar. Finalmente, né? Porque olha, vou te falar. Deu trabalho. Mas eu já fiz um monte de live e parou de dar trabalho, de dar problema. Ou seja, eram as memórias mesmo. Eram as memórias. Foi só aí? Será que foi a internet? É, porque aqui não. Aqui pra mim, pelo menos, não apareceu que caiu. Oh my god. Falo nada, pois... A Giovana, na verdade, ela tá sendo escorpião errado, né? Tá errado o escorpião da Giovana. Beijo, Nuno. Bom descanso. Que foi, Douglas? Agora você se comporta, né, maninho? Você toma jeito, rapaz. Essas peças do PC que deram problema a bebê, se elas seriam memórias. Eu não entendo o negócio de memórias, eu não entendo. Tu viu ela? Não, não, ela tava de olho nela, fi. Felipe! Eu nem sei o que é, mas... Tá sabendo que hoje a lua tá em escorpião. Bora jogar Cônica, Bruno! Sim, vamos! Dá pra nós jogar no finalzinho da live, se vocês quiserem de novo. Levanta, Rafael. O Ricardo quer sentar. Bora jogar por cabrón, caca. Sim, eu sou muito boa no code. Me gusta muito de jogar. Levanta, Rafa Boladão. Lá vem o Ricardo do codizão. No finalzinho da live, se vocês quiserem jogar um pouquinho. Se eu não dormir, rapaz. Se eu não dormir, você diz. Tá no finalzinho. A gente faz uma... A última meia hora de COD, porque o COD tá aqui mesmo. Ô pai, benção! Como é que o senhor tá? É o pai aí. Boa noite, Paulo Nunes. Inclusive, tem que instalar o meu de novo. Você tive que desinstalar? Tive. Você teve que desinstalar por causa das edições? Abençoe a todos da live. Botou os alertas novo? Não. Esqueci, mano. Trabalhando muito, hein? Pai tá... Filho, pai tá on. Trabalhador, pai. Trabalhador. Boa noite, seu Frávio. Olha o Adilson aí. Oi, Adilson. Onde é que é? Ali. Oi, Gilberto. Boa noite. Tudo bem? Se filha tem uma plata, o pai desse... O pai é fazendeiro. Não. Pai, manda as estrelas, fazendeiro. Meu pai não tá em casa. Meu pai tá trabalhando. Levanta aí, cabrão. Mirei da constelação. Vem, Rafa Boladão. Dale! Obrigada, Rafa. Que se dará? É isso. Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Fica meio estranha essa música, hein? Se acelerar um pouco. Tá meio aceleradinha a música aqui, eu não sei onde vai dar a música. Mas quando for. É, quando você for jogar aí à noite. Mano, eu não uso, mano. Não uso dessas coisas. Não uso. Tô bem, Gilberto, e você? Tô bem. Nananana. Boa noite, ó, pai aí, ó. Que? É a música. Foco. Foco em. Bora fazer 30k? Sim, cabrão, já estou esperando. Dá minha estrelinha na plata. Vamos!
dia 15? Milão, tá dia 15? Mano, não foi isso não, foi foco, foco em mim. Tipo focus, focus on me. Ah, meu, pelo amor de Deus. Não, foco em mim. Lançou mais uma. Não, a música, é que a música tá acelerada. Oh my God. A música tá acelerada, mas é tipo foco em mim. Depois eu... Eu tenho medo da tradução. Eu acho que eu sei o que é a tradução. Não foi só eu que eu pensei, não. Foco em mim, cara. Foco em... Meu Deus. É tipo isso, Gigi. Eu tô sem graça. Achei que ficou vermelho. Eu tô a própria Juma hoje, hein, Felipe? Ai. Tá de onça, dó. Hoje eu tô. Boa noite, flor da noite! Boa noite, flor da noite! E aí, Kindra? Como é que você tá? Você tá gata, hein, meu? Boa noite aí, flor da noite! Por um momento aí, me senti o quê? Foca em mim! Obrigada, Ricardo, pela tradução! Focus on me! Vem, Ricardão! Focus on me! Foco! Levanta, Rafael. O Ricardo quer sentar. Mentira que é o Rafa. Foca em mim. Foca em mim. Obrigado pela tradução. Agora é a vez do Rafa boladão. Boa noite, flor da noite. Obrigada pelas estrelas, Rafael Ferreira. Ricardo Santos. Los Reis de la Plata, muy ricos. Foca em mim! Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Obrigada, Rafa. Era a música aí, hein? O Brody, que isso, hein, Brody? Você já... O quê? Você já tá querendo um mono. Rafael! Oh! Foco em mim! Foco em mim! Rafael! Rafael Ferreira tirando ele mesmo do trono. Já veio, Rafa! Felipe! O quê? É o que, tio Eliel? Pouquinho. Rafael! Rafael! Levanta, Rafael, que o La Plata quer sentar. Muito obrigada pelas estrelas. Eu não consegui me estacionar. Oi, Ed, boa noite. Né? Ricardo Santos ativou a festa com 100 estrelas. Tá aparecendo as coisas, tem que trocar o alerta lá. Mas de novo, hein? Desculpa, Felipe. E aí, Wilton Motos, boa noite, como é que você tá? Obrigada, Rafa. Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Bora pro Ricardo. Muchas gracias por la plata. Vocês estão muito ricos. Moderadores, preparem-te. Pois eu vou comer um cachorro quente na frente de vocês. Tô brincando. Muito brincando, brincadeira. Milão, tá dia 15. Não, é mentira, foi isso não. Não sei, é comigo? Eu não sei. Tô passada, chocando. Não, é essa música aqui, eu vou tirar essa música aqui. Valeu, cabrão. Besitos. Aí eu disse que eu tava na live errada? Como assim? Que aqui só tinha? Ah, não, tá normal aqui mesmo. Tô quietinho vendo o negócio aí, rapaz do céu. Desculpa, Felipe. Ih! Dó, toma água. Eu tenho que ir lá buscar. Vou lá buscar água, que eu tô com sede mesmo.
Uma hora e meia de live? Ih, vou lá pegar água. Só estacionar isso aqui e vou lá pegar. Já vem, fiquem aí com a música. Já venho. Oh, Brod! Nem foi, Vanildo. Qual é? Vou buscar água. Vou parar de ouvir essas músicas, porque essas músicas estavam influenciando só. Alô, quem tem labirintite? Atenção, pessoal aí da labirintite, me desculpa. Voltei. Música? Nossa. Ele, o fone ficou. Uma bagaceira. Oi, Guilherme, boa noite. Ô, Bonildo. Vou nem ouvir mais essas músicas. É a música do Face aí. Tá rodando ainda? Não, já parei. Tirei já. Boa noite, Márcio Primo. Bem-vindo de volta. Pegar outro pra trabalhar agora. A música é tua, rapaz! Eu vou olhar do nada! É de foco. Abacaxi, Valtinho? Vaninho? Ah, Vaninho, tô pensando que é Valtinho. Esquentou? Tô com calor. Mas não dá pra tirar isso aqui. E aí, Stephanie? La Plata! Brody! Foca em mim. Oh, meu Deus do céu! Não posso... Eu não posso ser alto. Vem, La Plata. Vem, Rafaelzão. Levanta, La Plata, que o Rafael é meu patrão. Ai, meu Deus. Eu tenho que parar de falar. Chega de falar. Sem estrelas. Foca, menino. Olha, sorriu. Ô, Ronildo. Obrigada pelas estrelas. Levanta, La Plata! Rafael, o que assim? Tá? Modelador de quê? Ah, não entendi. Ah, tá. Ai, ai. Obrigada, Ricardo. Obrigada, Rafa. Ô, Bonildo. Boa noite, Aniele. E aí, como é que você tá?
Ah, moderador. Ah, sim. Ô, Lucas, já tem bastante moderador, meu querido. E aí, Fabrício? Já tá com bastante moderador. Precisado aí, né? Tamo junto, cabrão. Sim, pero eu não vou pagar esse salário. Ou, quer dizer, muitas graças. Obrigada, Ricardo. E aí, Fabrício? Ainda bem que esse negócio aqui não tem física, né? Como tudo nesse jogo, quer dizer, brincadeira. Algumas coisas até funcionam bem. E aí, José? Ui, pra onde que é? Pra lá? Só pega essas partes difíceis. Vem do selo de moderador, chama inbox. Pois é, cara. O modera já tá vendendo o selo aí pra pagar a janta aí. Ah, filho, esqueci de novo de colocar o no damage. Que é regalo? Tá pensando em sair aí? Como assim? Ah, sai daí, Rafael! Oh, você vai sair de moderador? Ah, entendi. Vai vender o seu também. Alô, Newton! Newton, essa senhora tá chateado com essa... Tá chateado. Você vai bem? Eu tô bem, Daniele, tô melhor. Ontem eu tava com uma cólica, rapaz do céu, não tava aguentando não. Hoje eu já tô bem melhor, né? Parece assim... Não, assim, não tô 100%, né? Mas eu já tô bem melhor. Aproveitando que a Dona tá lendo o chat, vendo... Do... Galinha, Zé! Ai, meu Deus. Mas aí você tá querendo demais, né, Manildo? Aí que é dois filhotinhos ainda. Pegar nunca. Vem pro trono, Wilton, seu lindão. Como é que foi seu dia, Wilton, meu patrão? Qualquer vintão já paga essa? Ué, que isso? Felipe! Vem, Rafael! Levanta, Wilton! Kill, Rafael! Quer ser o rei da constelação! Obrigada aí, Felipe! Pelo piclizão! Não dá pra dançar muito! Eu tô com cólica, meu irmão. Foca mandou R$1,16 de Pix. Essa live tem o oferecimento de Fox, compacto pra quem vê, gigante pra quem anda, e tem com pai. Ai, gostei. Ai, Rafael. Tu vê a situação que tá ruim. Até o Rafa reclamando, é mesmo? Pra chegar nessa situação aí. Pra chegar nessa situação. Ah, Sandrinha. Dá boa noite pra ela, Rafa. Dá boa noite pra ela. Como é que dá boa noite, Rafa? Rafael pediu. Tudo em paz. Ai, que benção. Adoro quando você faz isso. Eu não tô dançando muito porque eu tô assim, né? Esmorecida de cólicas. Mas acho que logo, logo... Pai do pei! Tá andando na roça? Tô, Matheus. É, o Felipe... Felipe saiu da live pra vir fazer... Eu nem escutei o que ele falou. Às vezes eu sinto um pouco de medo, não escutei. O Broj daqui a pouco faz o PI pra ele. Boa noite, Maílson, tudo bem? Quero viajar, você me dá carona? Sim. Igualzinho, Robson, dá boa noite pra ela, Rafael. Dá boa noite pra ela. Como é que fala boa noite, ô Rafa, pra Kendra? Ele já chegou dando boa noite, Robson. Boa noite de Robson pra mim. E aí, Oséias? Obrigado, Geraldo. Me leva junto com você. Vamos, Valtinho. Ô, Luquinha, você tá melhor, meu querido? Como é que você tá? Boa noite, Nem do Ouro. Ah, lá, Brad. É boa noite, boa noite. Boa noite, Flor da Noite. Bom dia, Flor do Dia. Aí você imagina os cavalos do Rafa. Nome, Foca. Essa live tem um oferecimento de Fox. Pequeno pra quem vê, gigante pra quem anda. Pegando o Z! Ford Fox? Eu tô bem, Maílson. Tô bem melhor. E você? Anúncio da HBO. Alô, HBO! Manda assinatura pra nós de um mês aí. Pra nós assistir Game of Thrones. La plata, estás muy rico. Me gusta mucho quando eu assisto isso. Venga teu trono. Levanta, Rafael! Mentira! Não deu tempo nem dele levantar. Rafael Ferreira. Bom dia, Flor do Dia. Que friozinho, hein?
10 conto. É pra devolver dia 15? Pra dia 15? Tá muito em cima. Manda o áudio. Mano, vai ser muito legal. Manda o áudio, Rafa. Manda o áudio, mas você tem que fazer igual, Rafa. Tipo, ô Sandrinha. Levanta, Rafael. Levanta, Ricardão. Que o Rafael quer ser o rei da constelação. Mentira, é o Ricardo. É o Rafaelzão. Os dois são muito ricos. Os dois são o meu patrão. Onde a Kendra tava querendo aí, velho. É, ele moscou. E ele não veio. Ah, alô, o Ricardo não vai deixar você sentar. O Ricardo... Só pra garantir, o trono é do Ricardo. Levanta, Rafael. Você tá muito danado. Oh, brincadeira. Ah, o Ricardo não deixa nem o Rafael nem encostar no trono. Muito rei da plata. La constelación, Murico. Ele não deixa. Ricardo Santos enviou. O Ricardo nem deixa. Levanta, Rafael. Hoje não. O Ricardo é o rei da constelação. Depois de ter adoçado o café aí. Bolinho de fubá. Eita, que delícia, hein, Vinho? Não é? A ferida na avenida internas. Obrigada. Obrigada, Ricardo. Obrigada, Rafael. Obrigada, Wilton. Oh, gente, agora vocês não... Vocês têm que decidir, galera. Só cabe um aqui. Tá bom, vem os três. Ah, brincadeira, brincadeira. Muito obrigada pelas estrelas. Mas o Ricardo vai mantendo a coroa. Muy rico, mi padrão. Mentira que é o Rafa Boladão. Cê... Bom dia, Florentinha. Ô, oh, Sandrinha, dá jeito aqui, hein, Sandrinha. Obrigada, Ricardo. Obrigada, Wilton. Ué. Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Estás muito competitivo, oi! Me gusta muito! Obrigada! Pronto, Ricardo agora. É isso, meme! Gostei, muito obrigada! O Santos enviou 10 estrelas. É isso? Fechou? Ricardo vai levando a coroa! Muitas graças, cabrona! Estás muito rico! E não me ligou? Pois é, cara. Você moscou, Rafa. Nossa, Ricardo. Obrigada, Ricardo. Meu Deus. Rei da constelação. Nossa, que é a coroa. Obrigada. Muito rico, bebê. Me gusta. Me gusta muito. Tem que ligar, cara. Quando é assim, entendeu? Sandrinha. Oh, você podia mandar um áudio, né? Igual ele. Seria engraçado. Vem, Ricardão. Rei da constelação. Senta aqui no trono. Esse é meu patrão. Ihu! Mereço mesmo, rapaz. Ah. Oh, não é eu não, né, Vanildo? É eu? Acho que o Vanildo nem aguenta, que eu nem... Eu nem vou pra... Eu... O Vanildo nem vou, porque eu não... Que isso, Ricardo? Ele liga mesmo. Fala pra ele falar com a voz da Sandrinha, Brod. Fica a voz pra Sandrinha. Fala pra ele falar com você. Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Estás muito rico, me gusta. Ah, não é tu não. Oh, obrigado, Vanildo. Achei que era eu, porque eu nem... Contigo nem enfrento, não. Que eu não vou com você, não. Muirico, cabrão, me gusta. Me gusta mucho de las chuva de estrellas. Me gusta... Isso, cara! Oi, Maicon! Rafael Ferreira enviou. Oi, que negócio é esse aí? Nem vi, cara! Oh, fala de novo aí pra me ver! Pra ele ficar com mais ranço! Obrigada, Wilton! Obrigada, Ricardão! Obrigada, Wilton! Não deu tempo nem do Wilton sentir o cheiro da coroa! Que isso, cabrão? Tenho que pagar dia 15? Por que estás muito em cima? Eu não tenho esse tudo. Eu não tenho isso tudo. Cabrão, eu não tenho tudo isso para pagar-te. Desculpa. Meu Deus, Ricardo, que isso? E aí, levezinho?
Ricardinho, como é que você tá? Boa noite. Ricardo, que isso? Eu tô morto, Zé. Ô, meu Deus, acho que ficou apertado o botão das estrelas dele. Os modera se amam, rapaz. É, mas... Que isso? Rafael Ferreira enviou 10 estrelas. Que? Que isso, Ricardo? Oxe, meu Deus! És um Henrico! Meu Deus do céu! Ricardo Santos enviou 10 estrelas. Não tô conseguindo dançar muito, porque eu tô com cólico. Que isso, Ricardo? Ricardo Santos enviou uma placa de... Cabrão! Calma, Ted, eu não tenho para pagar! Meu Deus! Ricardo, muito obrigada, cara! Que isso? Ai, caiu a live! Falou na cara dela mesmo, pra ela ver se ela toma uma atitude, entendeu? Pra ver se ela toma uma atitude, se ela vai... Plapa 500 stars. Ricardo Santos enviou 10 estrelas. Cabrão, esse tá muito rico. Que isso? Tá muito... Ricardo Santos enviou 10 estrelas. Cabrão, que isso? Eu não tenho dinheiro para pagar-te. Ricardo Santos enviou uma placa 500... Quase 6 mil estrelas, meu Deus! Obrigada, Ricardo. Muito obrigada. Me gusta. Pode mandar. Dame! Meu Deus, Ricardo. Acho que caiu. Obrigada. Muito obrigada, sério. Ricardo Santos enviou La Plata 200 stars. Mirico, chuva de stars! Santos enviou... Agora vai chover estrela, meu Deus! E aí, Pantero? Meu Deus, Ricardo, que isso? Gente! Ricardo Santos enviou... Mirico! Leva uma... Vai que precisa. Opa, peraí. Não, tava rindo negócio de outro dia, não era nem de hoje que eu não tô rindo. Não tô nem sabendo, né? Obrigada, Ricardo. Meu Deus. Levanta! Levanta, Ricardo! Ricardo quer sentar! Obrigada, Ranieri. Nossa, Ricardo, muito obrigada mesmo. Choveu estrela pra nós. 6 mil estrela! Se eu tiver que pagar isso aí dia 15, agora tá muito em cima. Pode ficar pro mês que vem, não? Tamo junto, nossa, muito obrigada. Muito, muito obrigada. Vai ficar aparecendo estrela até amanhã, hein? Top, valeu mesmo. Chegou travado de tanta estrela. Adoro. Ricardo Santos enviou. Dia 15, patrão. Milano, até dia 15 pra pagar. Tá bom, Ricardo. Não, que tá bom, que me dê, papai. La Plata, me gusta. Me gusta de La Plata, yo quiero mucho. Passou a tempestade? Tem não. É, rapaz! Ainda não, tá? Tá garoando! Obrigada, Ricardo. Obrigada. Ainda tá garoando. Obrigada, de coração. Nossa senhora. Sem problema, hein, querida. Sandrinha. Flor do dia. Obrigada, Ricardo. Imagina se alguém manda 4K de estrela do nada pra virar 10K. Menino do céu! Ê, papai! Nossa, gente, oh, valeu mesmo de coração. Oh, 6 mil estrelas, cara. Eu não tenho dinheiro para pagar. Agora só dia 15 do mês que vem. Muito obrigada, gente. Obrigada mesmo. Olha, mais de 6 mil estrelas, sem palavras. Jesus. E 1h50 de live ainda. Essa live cumprida da bichinha. Já faz 7 dias que eu tô aqui já. La Plata, estás muito rico. Graças. Pra comprar 5K está fácil hoje. Como assim? Entendi. La Plata, Denilson! Tá aparecendo até... Vai aparecer até amanhã, velho. 30 estrelas.
Adoro, me dê, papai, essa estrelinha. Manda pra nós, que nós tá um. O Brod tá estressada? Eu não tô sabendo, não tô acompanhando a conversa. Como é que ela tá estressada? Rafael, estressou ela? Boa noite, Ronaldo. Como é que você tá? Será que é lá que tem que estacionar? Ai, não é aqui não. Quem é, então? Cabrona, estás muito rico, me gusta, me gusta. Ricardo Santos enviou 50 estrelas. É, essas histórias do Ulisses, ô Mark. Vai aparecer também. Vai pedir licença. Deixa eu ver. Rafael, eu te controlo, rapaz. Ricardo Santos enviou. Ó, oh, para de falar assim da Brod. Para de falar assim da Brod, ó. Ô, Vônia do bicho. Lembrando o negócio do Mickey. Brod, eu falei pra tu não mexer com o Ronildo, eu te avisei. O que que nós faz agora? Não tem o que fazer agora. Buenas! Os modelos tá ali, rapaz, eu tô aqui. Me lê, papai, estrelinhas. Me gusta das estrelas. Podem brigar à vontade. Eu estou aqui comemorando minhas estrelas. Deixe-me em paz. Diana Jones. Ah, não, velho. Diana Jones vai acabar. Nossa senhora, nossa. Ricardo Santos enviou 30 estrelas. Boa noite, Regi. Ah, não, velho. Diana Jones acabou. Vou ficar quieto. Deixa pro Rafael. Rafael. Não, tem que ser um de cada vez, galera. Esse negócio aí, velho. Né? Covonildo, eu nem brinco. Covonildo, eu não aguento. Estrelas. Pichuquinha linda. Voltamos ao normal. Miau! E aí, Pantero? Tá quente, hein, César? Aqui tá frio. Meu, minha carreta parou. Ó, o Ricardo vai ficar aparecendo até amanhã na live ali. Adoro. Obrigada, Ricardo. Você é top, hein, cara. Diana Jones, a última cruzada. Ah, não! Não! É culpa do Felipe isso aí, né, velho? Jorge. Ai. Não dá pra dar graça pra mim. Eu não brinco com a Vanilda, não, mano. Que eu não aguento. Você é perfeita. Ah, que bonitinho. Tá vendo, Brod? Tá vendo? Dá graça. Cabrão, estás muitas estrelas. Vai ficar passando até amanhã. Boa noite, Pantera. Como é que você tá? Me ensina a rugir. Ó, o Levizinho aí. Como foi seu dia hoje, Levizinho? Linda. Perfeição. Pronto, o Rafa agora tá bonzinho. Agora ele é o Felipe, não é mais o Robson. Agora ele é o Felipe, Brod. Pode ficar tranquilo. Boa noite, Felipe Vitorino. Ricardo Santos enviou 30 estrelas. Me arrependi. É, pai, não mexe com ele não, Brod. Eu te falei. Não dá, a gente não aguenta contra ele, não. Ô, Ronildo, você tem que ficar... quieto. Melhor evitar, entendeu? É melhor evitar de escorpião. Não mexe com esse tipo não, rapaz, que o homem é brabo. Ele tem palavra pra dar e vender aí, mano. Tanto que eu me comportei com você, obrigada. É, rapaz, não é só quem chegou. Boa noite, Dixon, o rei do Mato Grosso. Levanta, Ricardo. Lá vem o Dixon, boladão. Muito rico, meu patrão. Estrelas. Dixon Douglas enviou a placa 200. Rei do Mato Grosso, vem, Dixon. O poderoso. Obrigada, Dixon. É, rapaz, eu tô estressado com esse negócio pra estacionar aqui. Desaforadão, meu, não dá não. Eu passo mal com esse chat, velho. Eu tô rindo aqui, né? Por tabela, né? Que eu nem vi a conversa aí. Ricardo Santos enviou 30. Mas assim, eu tô rindo de geral, né? De um ou outro, não brincando. Mas o Rafa ficou bonzinho com a Kendra, eu. Hoje você tá mais concentrada? Hoje eu tô concentrada. Tô tentando estacionar aqui. Ó, o Ricardo vai ficar até amanhã aparecendo aí. Cabrão, me gusta muito. Deixa o vídeo das estrelas. Gracias, gracias. Es muy bueno. Pero yo puedo pagar apenas dia 15 do mês que vem. Ô, Brod, briga com ela. Vou nada, pai. Vou comprar essa, não. Vai fazer, pai. Ah, Rafael. Beleza, até compro.
Ricardo Santos. Ah, sei o quê. Felipe, compro também. Agora com o Ronildo, meu filho, não compro nada. Mas adota num lugar aí. Mentira! Oh! E aí, travou. Olha pra mim. Fox on me! Travou. Boa noite, Fábio Ferreira. Aquele link aí do Picles. Ah, benção! Oh, glória, senhor! Oh, benção! É assim que eu gosto, é. Vai pro Gabriel. Vou mandar, vou fixar aqui, ó, no comecinho aqui, ó. E aí, Edinho? Olha minha maquiagem, já tá toda esbagaçada já. 2 horas de live, não tá mais aguentando nada a minha maquiagem. Ah, meu jogo fechou mesmo, galera. E jogo. Calma aí. Ricardo Santos enviou. Eu vou abrir de novo. É aquele pedaço ali, parece que fica fechando. Parei, só devolvi que ela deu aí. Não, beleza. Ô, Pantero, tá bem melhor. Agora tá bem pouquinho, tipo, não tá fazendo muito movimento, né? Se tiver outro, na moral, manda aí, na moral. Sandrinha, para com isso, meu! Se comporta, meu. Tá levando o bolo pra festa, Rafa. Se comporta. Ricardo Santos mandou 500. O outro, o e-mail? O do e-mail, cabrão? Pix em dólar, beleza. Pix em dólar. Peraí. Deixa o Ronildo. Mas aí é muito absurdo. Ai, meu mouse. Peraí que o Eurotruck tá... Não tá deixando eu puxar nem né? Não, mas ó. Qual? Mas o meu pessoal mesmo? Esse é o Ronildo. Acho que foi o Bro, de certeza. Ricardo Santos enviou 50 estrelas. Ah, Pixel, tá folgado, velho. Como que era? Oxi, rapaz, como que é o meu aqui? Peraí. É porque... Mas daí não aparece alerta se for o outro. Ela é folgado, velho. Esperta, né? Aê, Giovana, braba. E aí, Sarve, seja bem-vindo. Oi, Dol, que é isso aí, mulher? Ô, Augusto, fechou que o jogo é. Fico tranquilo com você, cheirosa. Aí, acho que eu coloquei certo. Contato gamerdoll@gmail. Ei, tá errado! Oh my god! Faltou o ponto. Mas esse aqui não aparece alerta. Levanta, Kleuber. Esse Ricardo é meu patrão. Muito rico! Ricardo... Alguém exclui o comentário aí. Mano, essa menina. Mata-me, patrão. Ricardo Santos mandou 200 presentes. Sim, ô, Brody. Será que é pra pagar dia 15 esse? Dia 15 tá muito em cima, hein? Eu acho que não dá pra mim colocar. Ah, ele conseguiu colocar pelo link, ó. Ele conseguiu, deu certo, apareceu. Ricardo é muito rico, me gusta muito, levezinho. Ricardo Santos enviou 30 estrelas. Não dá que ela é moderador. Eu sou moderadora, não dá pra pagar. Ah, não é, brother. Que menina. Ai. Último dia do mês, Joey vai pagar o salário das madeiras, só que não. Desculpa, minúsculo. O que vocês estão aprontando, hein? É, esses moderadores do chat. Sai daí, Ruel! Para jogos. Não, oh, Rafael. Para jogos novos. Quantos jogos você tem na Steam, Rafael? Ricardo La Plata! Tem como? 50 centavos! Es muy rico, es cabrón, muy rico. Me gusta mucho. Já vai pagar a internet, o boleto já está aqui. Eu vou mostrar o boleto da internet. Esse daqui, aqui, ó, o boleto da internet. Muitas folhitas. Graças, Joey vai pagar. O Santos enviou 50 estrelas. Tá bom. Ixi, parecendo o Brody, ó. Dando drama. Brincadeira. Para, danado, hein. Uia. Eu, hein.
Ricardo Santos enviou 30. Vou abandonar esse trabalho aqui. Cabrão, meu caminhão saiu. Era arroz e feijão que eu tava levando, arroz caminho ali. Pra shopping. Oh, Manildo, velho. Nossa, vamos acabar mesmo. Vou pegar umas entregas pequenininhas, mano. Parece que, bicho. A labirintite. Nem sou dramática. A labirintite. Desculpa, Felipe. Esse jogo eu tô ficando tonto, galera. Foi sem querer, sei lá o que aconteceu. Deu ruim aqui. A revoada no jogo aqui. Ricardo Santos enviou 10 estrelas. Quando vencer, manda uns 30 boletos. É mentira. Ricardo Santos enviou 10 estrelas. Sarau! Sarau, bonito! Boa noite, Panterão, rei do pastelzão. O Felipão. Gente, muito obrigado. Nossa senhora, o Dixon tá aparecendo agora, meu. Tá falando ainda, rapaz, olha lá. Assim que eu gosto, hein, cabrão. Aliás, Ricardo, muito obrigado pelos picles aí, galera. Fortaleceu demais, mano. Quantos jogos você tem na Steam aí? Dixon Douglas mandou 200 presentes. Muirico, cabrão! Estás muito rico! Oi, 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 tropecei na areia aqui, na preda. E aí, Luiz? Ah, mas quem que tá jogando mesmo? Opa! Ixi, brother, tu comprou. Ajudinha, pô, valeu mesmo. O boleto já tá ali esperando já pra ser pago. Obrigada, de coração. Esse boleto ali também tem ali, entendeu? Na metade é pra pagar os modernos, mas esse mês não vai rolar. Tô brincando. Ah, não precisa chorar. Ah, Pródigo, é... Muitos? Bastante? Quantos você tem? Da hora, da hora. Será que dá? Se der, vai ser top, hein? Eu vou usar todos. Se der, eu vou usar todos. Vou querer. Tchananananananana. Tem minha fatura. Ah, pish, passou rápido, Brody. Não consegui ler. Tá passando muito rápido o chat. Assim não dá. Desse jeito não dá. Não consegui ver o que você falou. Desculpa. Eu vejo isso aqui gominha. Não sei porquê, mas eu lembro da Gigi, tipo, de falar... É... Popoquinha. Não consegui ver, Brody. Passa muito rápido. Às vezes que passa rápido o chat, eu não consigo ver. MC Calote. Oi? Tá passando rápido, não tô vendo. O Patrick tá fazendo aí. Pra Herbert, não. Não tô fazendo nada, não. Mentira. O Patrick já foi demitido faz tempo, que o Patrick não tava trabalhando, não. O Patrick tava só estrovando. Eu preciso calar. Ô, Dom, paga o que é. Não, acho que passou rápido, Thaís. Não consegui ler, não, o que você falou. Passou muito rápido. Oi, Roger. Às vezes eu esqueço. Não. Ah, sim. Só eu sei que é a Flávia, eu sou o Pantero. Tchau, obrigado. Nossa, gente, não tá aparecendo as mensagens. As mensagens da Kendra não tá aparecendo pra mim, velho. Tá aparecendo pra vocês aí as mensagens da Kendra? Pra mim não tá aparecendo, não, é? Oxe, brother, sai e volta pra ver se dá certo. Sai e volta aí rapidão, brother, pra ver se dá certo. Acho que não tá saindo, não. Você viu a nova skin? Que isso, Juninho? É, às vezes não consigo ver, passa muito rápido. Nossa! Vai. Tá pagando conta? Tem bastante. Não, Roger! É que a Kendra tava pagando. A Kendra tava pagando as men... Ah. Não, não, como é que você fala assim? Eu nem sabia que dava pra fazer isso. Olha o que você vai falar. O que é que aperta aqui? Ué? Ué, onde é que aperta aí? Eu nunca fiz isso não, eu não sabia que dava pra fazer isso aí no coisa, não?
Não consigo ler, Ricardo. Essa palavra de eu não compreendo. Rapaz, o caminhão não quer funcionar, não. Mandar print aí. Lá vem. Eu não tô conseguindo, eu não consigo. Mandou mensagem de áudio, mas... áudio? Olha lá, deixa eu ver. Alô? Que susto. Obrigada pela carona. Dá boa noite. Dá boa noite pra Kendra. Deixa eu falar. Não vai falar palavrão, não, hein? Pelo amor de Deus. Não vou falar nada. Não puxa, não puxa, que eu estou me estressando. Dá boa noite pra Kendra. Como é que você conseguiu boa fazer noite. Isso? Não sabia que dava pra fazer isso aí, não. Ah, lógico que dá, né? Tagem alta, por isso que eu não consegue ler. Vou ficar por aqui. Testando um negócio. Deixa eu ler. Essa porra. Rafael! Lazarento, tchau. Até mais tarde. Eu vou pegar os jogos dele. Ele querendo ou não. Ele vai me emprestar The Quarry. The Quarry. Mas na verdade tem que ver se dá, né? Cara, o caminhão não quer sair. Tem que ver se dá pra emprestar. Deixa ele falar, velho. Desculpa. Já foi, desliguei. Segurando pra não chamar a Dojo. Eu nem sei, mano, como que ele fez isso. Mas é, teimoso. Tem que desligar, porque esse menino é terrível. Não sabia que dava pra fazer isso não no Discord, cara. Pô, no Discord não. Não é no Discord, é no, na Steam. Você sabia, mano, que dava pra fazer isso aí? Cara, o caminhão não quer sair, ó. Amava, hein? Que? Tenho certeza que você chamava. E aí, Vaninho? O rei da constelação levou. Ó, vem. E essas músicas minhas? Obrigada, Vaninho. Pelas estrelas. Ouviu a música aí, véi? Era o de menos. Entrou na live. Aqui, o PC do... É pela Steam, eu não sabia que dava pra conversar pela Steam. Aqui, ó. Ó, dá mesmo! Aprendi aqui agora. Aprendo rápido. Alô? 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 Ah, você tava comigo. Aprendendo... Ah, eu aprendi também a fazer. Que da hora, cara. Eu não sabia que na Steam dava pra fazer isso, não. Eu gosto. Manda um oi pra... garotinha. Manda um oi pra Kendra, que a Kendra falou que quer deixar você falar. Kendra, meu amor. Eu não posso falar o que eu quero. Ainda bem. Eu ia falar. Controla. Não, fala não. Como o Vanilo disse, eu não posso falar tudo o que eu penso. Porque senão atrapalha a sua situação. Fale, Vanilo. Me ligar vai tomar bloco. Então, aqui, ó. Kendra, você podia me ligar, hein? Mas no vídeo. Por favor, gatinha. Kendra, liga pra ele no vídeo, tá bom? Chama ela de Sandrinha. Chama ela de Sandrinha. Não, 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 Sandrinha. Chama ela de Sandrinha. Sandrinha! Tem Discord lá, sexta-feira você pode chamar ela. Chama ela de Sandrinha. Fala... Fala, galera, Sandrinha. Aqui, fala pra Kendra me ligar no privado, assim, só nós dois, porque eu tô meio ocupado nesse momento. Mentira, tá fazendo nada. Chama ela de Sandrinha. Eu tava entrando aqui, eu ia jogar CODs agora, né? Deixa eu entrar na sua live aqui, porque eu não tô te assistindo. É, que absurdo, gente! Tô brincando. Tá bom, manda beijo pra Sandrinha, que eu vou desligar. Sandrinha é a Kendra, olha, vizinho. Brode é a Sandrinha. Kendra, me liga mais tarde, porque o bicho tá pegando. tá bom, beijo, tchau. Ai, meu Nossa, Deus, vergonha, bom jogo. Mais outro passar, velho, que mula. Você... Opa, eu, tchau. Terrível, velho, nossa. Vergonha. Mano, é igualzinho a voz que ele faz, é igual... Aí, afinal, o Rafa acabou de mencionar que tem coisa melhor pra fazer. É a cara dele mesmo.
Ai, gente. Mas é terrível, né? E aí, Alan, seja bem-vindo. Pronto, brother. Ele falou pra você ligar no vídeo pra ele. Modera sofre. Tá vendo? Os modera ainda tem que conversar com nós ainda. É, velho. Ainda me humilha ainda. Rapaz. Só acho que eu vou pegar os jogos dele todinho. Vou pegar todinho os jogos que ele tiver. Ô, Sandrinha. Eu acho que a gente tá no Discord, ele acha que é sexta-feira. Eu tô chorando, velho. O ruim é que dá pra ouvir alto, né, velho? Pra ele, eu ligo a hora que ele quiser. Ele falou pra você ligar agora, que ele falou que tá entrando no COD aí. Mas que você pode ligar pra ele. Pode ficar à vontade, brother. Vai lá. Pode ir lá se retirar. Vou dar folga pra você agora. Pra você e pro Rafa. Fica aqui comigo aqui, ó. Oi, Denilson. Ovo Nildo, Mark. Cardone. Ixigatona. Ah, da Rouge, versão em inglês. Essa aqui, amiga? Essa aqui é a sua? Aí na sua casa? Tá ouvindo, amiga? Ah, ele fala, meu, na minha cara. Terrível. Vai lá, bro. Vai lá namorar, vai. Vai lá, Sandrinho. Isso é fogueira. Essa live de hoje vai ficar uma história, meu Deus do céu. Uma brigada no chat, aí eu aqui dançando, parecendo aquelas figurinhas de... Aquele meme lá do cara tomando café e lá atrás o cabaré pegando fogo, moço. E eu aqui dançando, o Ricardo mandando estrela pra nós dançando. Um monte também, hein? Falei nada, velho. Não, olha o bonito. Não, chega, já tá bom. Era a vez da Kendra hoje. A Giovanna tirando 2 nos dados! Terminador, tem. Ih, meu. Compreendo. Quero terminar de usar esse primeiro. Vai ficar escuro. Friozinho. Nossa, você para, viu? Olha. E aí, Mário? 2 caminhos, você. Dois na onde, rapaz? Não, ela tirou 2, maninho. É que você não viu. Ela tirou 2 ali. Nada. No fim de semana eu vou... Tá passando muito rápido, bro! Gostou da música, mãe? Eu troquei as músicas. Algumas ainda não... É repetida. Toma um banho aqui, cabrão. Já volto. Serviu. Não demoras. Já adiantou, Ricardo? Boa noite, Miguelzinho. Como é que você tá? Quase nada mesmo. Não, maninho. Tira os dados aí, maninho. Vamos ver. Ô, Bonildo! Assim, não jantei, eu tô sem fome, você acredita? Eu não tô conseguindo comer direito, por causa das... Nem sei se eu vou jantar, já tá tarde já, na hora que eu terminar a live, acho que eu vou é... Uma água e... Ah, tá bom, vai lá, cabrão. Que eu estou te esperando, não demoras! Boa noite, Lucas Vinícius! Até hoje tem tempo, até. Mas eu consigo estacionar dessa vez, porque dá. Caminho 2 tem que escapar do jacaré. Ué, mas não sabia que tinha 2 caminhos, 2 tinha alguma coisa pra mim. Tá bom, então. Escapar do jacaré. Não, bonito! Michael Vargas, o rei da constelação. Obrigada. Levanta, Vaninho! E o Michael tá bolado. Michael Vargas ativou a festa com 75 obrigada, estrelas. Obrigada, Michael, pelas estrelas. Nós, Panterão, é a meta pra esse ano? Terminar ele, não me engano.
Emerald? Por que que tinha... Oh, Emerald, não vou te perguntar. Não, você tá... Não, não, menino. Meta da dó aí. Não, passou muito rápido. Consegui. Depende das metas, né? 200 mil amigos até o fim do ano. Oh, que bonitinha, Gigi! Oh, meu Deus do céu! Que linda! Se declarando! Que homem, Giovanna! Ah, meu Rafael... Rafael tem as coisas dele, né? Alex! 500 mil? Tomara que me deram! Vai jogar, ó. Essa coisa sua aí, ó, que você fica inventando. Não sei, as coisas que ele inventa. Ele tira da cabeça dele. O quê? Brode falando aí. Ah, não sei o quê, não sei o quê, bigode pônei, sei lá o quê. Negócio de gilete aí. Sei lá, as coisas suas. Você que inventa. Chamar a Dodge. Eu não sei o que, que é isso. Já acabou a live? Por que, Regi? Ainda tem meia hora de live. Eu fiz só 2 horas e meia, né? Que tava muita cólica hoje. Já tô bem. Rafael! Cadê o Felipe, hein? Felipe sumiu! Não, vou pesquisar não, Brody. É não. Não, passou rápido, não consigo. Ah, fiz um baby. Eu gosto dela. Eu assisti bastante, agora nem tem mais, né? Aí vai ser 3 horas, quer dizer 4 horas. Ah, não, Pantera. Tô melhor, Nélio. Obrigada por perguntar. Tocantins, na cidade leste de Minas. 100 km de hora. É cidade Tocantins? Ah, Marcelo. Todo ninguém vai. Não, tá brincando. Tomara que dê, hein, pra nós. 9,9 milhões já! Nossa, quase 10 milhões! Para que atinja logo os 10 milhões. Tá muito feliz. É, eu postei um. Tem que postar mais, eu tô... Quase 10 milhões, hein? É muita visualização, hein? Nossa. Muita gente. Lagosta? Eu gosto, mas... Quer dizer, eu nunca comi lagosta aqui. Tenho vontade de comer. E aí, Iraci, boa noite. Eu tô bem, você? O que esse rapaz tá fazendo aqui? Por quê? Ah, não. Agora já começou. Por quê, caixa? Eu não tô entendendo. O áudio tá falhando? É meu microfone, cara. Meu microfone todo padrão. Configurou do padrão aí, agora tá assim, por ele mais perto. Tudo que eu falo aqui... É, cara! Nossa, te controla! Tá no Face. Daqui a pouco você vai ser uma delas. Nossa, cara. Tomara, né? Postar mais real. Mas o formato que eu tô tendo que postar aí... Ué, vou brincar mais não, velho. O bonito pegou pesado ali. É, velho. Sabe que eu tô zoando ela.
Você gosta, mas nunca comeu. Eu gosto de lagosta, nunca. Tô com look de pantera hoje. Oi, Fernando! Boa noite! Saudade, José. Tá sumido, né, José? Deve aqui ontem. Oi, Gil, você tá aí? Onde a gente... É, onde tem gente... Tô até à vontade de escutar. Tirar a lasanha do forno. É, rapaz, oi, eu. Vou comer, não é? Que bonitinha. Meu look favorito. Eu tô com bastante roupa de panterinha ali. Eu, na verdade, eu tenho que limpar, arrumar meu guarda-roupa, que tá tudo errado as coisas. Falando. Esse look combinou comigo? Tava olhando uns na Shine. Bem bonito também. Manga longa. Quase não tem. Geralmente eu tenho bastante. Tem estação. Boa noite. É da onde que eu falo, Walter, ou esse aqui que nós estamos? Aqui é Lagoa da Prata. Eu não quero me... Eu também não quero ser o inimigo do Vonildo, não, rapaz. Eu quero viver a amiga dele para sempre, fora Eves. Tadinha. Obrigado, Vonildo. Paralisou depois. Toda vez eu faço a mesma coisa nessa curva, né, cara? Parece que eu... Eu não gosto disso. Tadinho. Rodovia duplicado, foi você que inventou mesmo, foi. Balada por aí? Nada mais. Aqui, na verdade, assim, tem... Tem uns lugares bem da hora, sabe? Mas como eu não frequento... Então, tipo, eu não posso falar onde que é legal ou não, mas tem um lugar bem, bem legal. O povo fala, né? É que o Moarama tem muita mulher bonita. Então, vixe, nossa, os lugares enchem, né? Tem 5 mulheres pra cada homem aqui. Mulherada bonita, viu? Fala, o Moarama é esse aqui. Por isso que aqui fala o Mulherama. Ah, é no mapa? Lagoa da Prata, cheguei. Adianta ser, bro. Pois é, velho. Eu já nem vou pra esses rolês, mano, que eu já sou meio zoado assim. Não adianta nem eu querer ir pra esses rolês. Mandar a blusa dupla face aí, ó. Obrigada, Juva. Tampa traseira de carreta. Nossa. Por isso que você foi pra aí, rapaz. Olha. É, agora começou a... Agora tá elogiando, peraí. Deixa eu dividir as coisas aqui. Ah, é, Alex? Bananana. Ah, qual é? Não merece isso. Por isso é. Mas ele fala e depois... Fala depois, ele dá aquela amenizada na sua... Bom? E você, Afonso? Bom demais, Júnior? Ah, Maico, obrigado, mas... Eu sou de São Paulo, na verdade, eu nasci em São Paulo. Mas, não, tem mulher bonita em todo lugar, né? Agora tem bastante. Já pensou em ser caminhoneira? Mas acho que não ia dar certo, Walter. Do jeito que eu dirijo, o cara não ia deixar. Mantei o cusco. Eu não sou, ué. Tem lá no fundo. Tá brincando. Aê.
Ele tem cada pilinha. Não, não tem uma parabólica, refletor. Estádio. Esse é refletor de estádio eu nunca fiquei com a. Não tem comparação. É ruim, hein? Ah, aqui é gostoso, José, morar aqui. Pra quem gosta de coisa mais calma, né? Aí, tipo, tem os lugares. Ah, eu não costumo sair, galera. Eu não sou. Sai nem de casa, quanto mais ir pra festa, essas. Eu fui. Marcelo. Não, Michael. Oh, italiano. Obrigada, Alex. Bom chance, meu querido. Marcelo. Obrigada, Xuxa. Pronto, tô de volta. Perguntei do Felipe. Falei, cadê Felipe? Que tá muito quieto, é. Pois. Era uma pedra ali. Rod, vem morar aqui, pai. Pedro. Não, não vou nada, eu, hein. Bora, menor. Eu vou pra lugar nenhum, não. Eu não costumo sair, gente. Não vou pra lugar nenhum mesmo. Quem eu moro, mas eu sou bem caseira mesmo. Na verdade, eu sempre fui. Mas em São Paulo eu saía mais, tipo. As festas, o pessoal chamava pra... Aqui. Oferecimento, alegra. Cheguei! Aí, Cássio! Obrigado, Valdo. Oni! Você se controla, rapaz. Ué, como assim? É. Pera aí. Ô, Giovana, vem aqui. Também não sai, vou pra casa das primas. Que prima? Saindo mais agora, antes era mais... Ah, eu não sou de sair, galera. Sair. Acostumei com não sair. Posso ficar em casa. Felipe, ô Giovana! É que a Giovana não deve estar aí, né? Paz, mas você também parou no meio do nada? Faz farra de vez em quando. É, não. Mas eu tenho. Caso no COD dia de sexta. É, por favor, galera. Não, vamos ter organizado aqui. Não, eu não. Saio muito. Se eu saio é pra ir no shopping, uns rolês mais família, sabe? Agora pra. Tá aí pra festa, essa... Parar de fazer essas... Estraga isso. Ah, estragou nada não, Ricardo. Oxi. Já tá meio ruizão, o patrão. Não se preocupa, me gusta poder brincar. Fica à vontade. E aqui, sucaça, me caça. Aqui, vem cá, tetrono. Pode ficar à vontade, Ricardo. Não é você que estraga não, certo? Aliás, você ajuda. Porque o que eu ganho, gente, é o que vocês me mandam aí de estrelas, entendeu? Minha voz tá cortando? Alô? Voltou? Deu pra entender o que eu tava falando? Então, o que eu ganho é o que vocês... É, não, pode ficar à vontade. O que eu ganho é que vocês mandam de estrelas, de picles e assinatura, entendeu? Minha sua 36... Não, cabrão, esse aí tá normal! Está normal isso aí, não? Tem dias que tem menos. Tem dia que tem menos. Não, tá bem estável mesmo, não foi você não. Pode ficar à vontade. É o programa do meu microfone. Deixa eu tirar aqui, acho que eu... Mas meu microfone no começo da live é... O meu aplicativo fechou. Eu não sei, tipo, tá meio cortado. Ó, deixa eu aumentar mesmo. Aí, veja se melhorou. Eu aumentei agora minha voz. Então, documentação, tipo, fechar aí, ó. E só tem os modernos. Não, é tranquilo, gente. Ó, eu agradeço mesmo. Vocês podem ficar à vontade. Pode brincar com as estrelas aí. Eu até gosto, porque...
Porque o que eu recebo, gente, é vocês que me dão, galera. Não tem. Eu curto. Melhorou a voz aí? Melhorou? Aí. Pode ficar à vontade, pode brincar com as estrelas aí que eu gosto. Me gusta muito o MD. Se eu tivesse de fone, tinha... Desculpa, gente. Ficou muito alto. Aí, ó. É o apoio de vocês, galera. O suporte. Muita gente que renova a assinatura. As estrelas. Piorou, né? É porque ele tá mais alto agora. Vai, tipo, picotando minha voz. Eu vindo muito bem. Gracias. Apoio. O patrocínio também da Clima Magazine Papéis na nossa live. Desculpa. Não, fica tranquilo, nada de errado. E na verdade, se você for parar pra olhar, tá acontecendo com gente, né? Gente, mas... É, alguma atualização, alguma coisa, logo logo tá normal. Pode ficar tranquilo. Manda mais aí pra nós testar. Manda pra nós testar aí, manda. Me dê, cabrão, pode me dar. Me gusta. Fica à vontade. Da hora, pessoal, que é nova assinatura também. Eu fico muito feliz, cara. Fico feliz de coração mesmo. Ainda tá tirando um pouco o som? Tá bom o som? Cortando? Mano, acho que é o limitador de... ruído. Pra ser pior que a primeira série! É, cara, é difícil ser digital? Digital, né? Ainda tá cortando? Deus, o que será que é? Grata pela atenção, qual é? Acho que eu vou ter que cancelar, qual é? Não, cabrão, você vira a boca pra falar. Deixa eu ver. Vai parar esse negócio que eu não colei. Ah, eu viro a boca pra falar, daí corta. Será que eu mexi aqui? Vai parar! Não colei o negócio aqui, eu só coloquei. O fone tem que estar na minha boca. Vou virar aqui. Que não, para. Mentira, mentira, uma falsa. Oh, God bless you. You make me feel brand new. Oh, thank you so much. Obrigado, Cássio, seu lindão. Muito obrigada pelas estrelas. O Cássio é meu patrão. Draco Gamer mandou R$1 de picles. God bless you. E o make. God bless for you. Thank you so much. Deus abençoe você também. Muito obrigada, viu, Cássio? Seu cheiroso. Draco Gamer, o rei do piclesão. Vê se melhorou aí, meus patrão. Ajeita aí. Pode, dou. Olá, tudo bem? Sejam muito bem-vindos à nossa live aí. Eu gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês que está aqui conosco hoje. Tá, independente do que aconteça. É o master dos áudios. Mano, ele consegue fazer qualquer coisa com áudio, né? Eu vou deixar assim hoje, depois eu vou configurar direito. Veja aí se ficou bom. Oxe, não grita na orelha dos outros não, menina malcriada. Veja aí se melhorou. Pra mim tá de boa. Ficou meio estranho aqui pra mim. Ficou meio estranho. Coloca o microfone que dá choque de volta, né? É porque ele tem várias opções, esse aqui. Será que melhorou assim? É porque na hora que eu viro... Veja isso, ficou bom. É linda a minha voz, José. Muito obrigada. Você gostou? Não mexe não, hein? Ah, tá. Desculpa aí. Desculpa, Márcio. Eu esqueço que eu não posso gritar daí, que eu tô com o microfone muito perto. Melhorou? Cadê o Ricardo? Nossa, mano, tá estourando. Eu tô ouvindo ele. Eu tô ouvindo que tá estourando. Falar mais baixo. Daí tem que ir, né? E na maciota. Pode falar em áudio aí. Sabe o que? Aquele meme do beat? Onde vários aleatórios viram funk. Primeiro hoje. Assim. Acho que não falhou mais. É, agora acho que eu coloquei ele na posição certa. Vamos ver. Tá bom, acho. Fala 300 baixinho pra ouvir. Gustando, estás mejor.
Abraço aí pra São João da Boa Vista. Obrigada, Márcio. Eu sou muito espavitada. Daí na hora de dançar, não dá, né? Anúncio? Pode. Ou quer dizer, puxa vida. Na hora de dançar, daí eu já esbarro a mão no microfone aqui e dá ruim. HBO, né? Querendo assistir Game of Thrones. Querendo assistir Game of Thrones. Tá saindo novo, né? Dois pontinhos cinzas estão no fundo do mar? Ah, o que são dois pontinhos cinzas no fundo do mar? Não sei. Dois pontinhos cinzas. Agora me confundi. Sei o que era. Dois pontinhos cinzas. Ah, tchau! Já recebeu, Giovana. Aí, bênção. Agradeço pela compreensão de vocês aí, por assistirem o anúncio na nossa live. Isso ajuda muito também. Quem puder sair e voltar duas vezes da live. Não tô brincando, galera. Não faz isso, não. E aí, Gabriel Henrique, aoba. Parou de cortar a voz? Parou de cortar? É porque eu tive que tirar os filtros. Voltei pra ver se essa Alice maravilhosa... Ué, mas quem... Então não é eu não, né, Gabriel? Meu nome não é Alice, não. Tubarões! Ave Maria. Já disse que eu não consigo fazer esse áudio de novo. Ah, tchu! McGarren. Pluto TV. Cara, ó, é legal, né? Tem bastante coisa antiga na Pluto TV. Achei massa. Tem aqui na televisão também. Boa noite, Zé Carlos. Voz linda. Agora você tá vendo minha voz aqui polida com os filtros do OBS. Tem um monte de filtro na voz do OBS. Deixa eu mandar um áudio pra você ver. Olha a bagaceira da bexiga. Assim, um tentando aí trollar ontem no grupo. Logo eu, rapaz. Trollador. que o Cássio fez ontem? Eu não vi. O Apolo veio. A Dani e a Lua que não vieram hoje. Ah, essa live maravilhosa. Ah, tá. Eu achei quem é a Alice, hein, Gabriel? Não tô sabendo quem é a Alice, não. Apolo tava aí. Abaixei o celular. Abaixei no celular, no PC. É Pluto TV. Naldo foi simplesmente a primeira vez que eu fiz e saiu daquele jeito. Ficou incrível. A última vez que eu entrei na hora... Ah, é verdade, Gabriel. Qual é a pergunta? Tô parecendo o Silvio Santos com esse microfone aqui na cara. E aí, Smith? É, de graça, é. Na televisão aqui, quando a gente liga a TV, a primeira coisa que aparece é isso. Aparece aquele programa TV lá. Oxe, mas o microfone fica encostando nas coisas. Eu tenho que prender ele aqui. Vou pegar Será que eu consigo deixar ele assim sempre? Agora nem se eu quiser eu consigo. Duvido! Como faz pra enviar estrelas? Tem um símbolo de estrela aí, ô Gabriel, no chat. É só você clicar nele aí. Vai aparecer pra você aí opções de estrela grátis. Se você nunca tiver mandado pra ninguém. Né? Às vezes o Face dá algumas. Ou então... Tem que comprar. Quem quer dinheiro? Eu quero dinheiro, me dê, babá! Dinheiro. desse jeitão, Cássio. Tá lendo? Acabou a luz? Até como no escuro? Ah, tipo, se tiver uma vela, alguma coisa, né? Cuidado, tá bom. Mas é melhor você parar de ler também, né? Vai fazer outra coisa, vai dormir, mas... É, vai dormir, meu. Tá na hora já dormir. Melhor não, é. A Gigi, ela tem recordes de ban aí. É o quê? Você tá rindo o quê? Oi. Abraço, boa noite, Adesir. Você tá rindo do quê aí, ô danado? Não caiu nessa, não. Do quê? Do Cássio? Escrever, eu gravei o áudio nela, sua voz dizendo boa noite. Ah, você gravou, Gilvan? Mó, velho. De quem? Do Cássio? E aí, Manuel, bem-vindo, boa noite. Nunca enviei estrelas pra ninguém, não tem estrelas grátis. Ah, então, não sei, Gabriel, acho que não vai ter, não. Tem que interagir mais, eu acho, que daí o Face dá. Só observa, Levizinho. Brincadeira, brincadeira, parri.
Lê de novo minha pergunta. Deixa eu ver. Com medo, meu. Qual pergunta? Ah, oi, vem pra cá. Ri. Quem quer aviãozinho? Cássio, leva não. Mais perigoso a gente te banir. Tá valendo. Acabou a luz. Como... Não, lê como no escuro. Lê como... Ah, de lasgar, bonito. Pelo amor de Deus, meu. Pela madrugada. Olha. Abacate. Come abacate, Giovanna. Abacate é bom pra pele. O papo tá bom, mas... See ya! Goodbye! Thank you! Thank you for watching! And thank you for pickles! Pickle! Thank you! Ô, bonito, você também, mano. Pelo amor de Deus, você tá impossível, menino. Fala, viu, rapazinho? Aprendi com o Felipe! Felipão, mestre, né, cara? Não é mestre, mestre é na zoação. Papo tá bom, mas vou subir. Já que vocês gostam de piada. Não. Não, Felipe, por favor. Felipe, não vou nem ler, mano. Meu microfone parou de funcionar. Ô, Neide, tudo bem? Sempre tem, né, Felipe? Pegada em papéis. Clean Magazine tá te esperando. Quem não seguiu a Clean Magazine Papéis ainda? Vai ter um momento de brilhar. Clean Magazine. Papéis pra família inteira. Pior, nem é isso. É que tu lançou, sei lá, uma vela. Pois é, mano. Eu respondi com seriedade o negócio. Como se fosse realmente, entendeu? Pra mim responder. Ô, na moral, falta 15 minutos. Bora conversar aí um cadinho que eu tô... Chegou atrasado. Nunca, Eric. Sempre chega na hora, hein? Oh, meu! Milan, até dia 5. Ai. Pra dançar com o microfone aqui é difícil. Rostinho de boneca. Renato de Bem mandou R$50 de picles, Milão até o dia 7. Milão até dia 7! Não, dia 9 vai pagar. Dia 7 está muito em cima. Dia não tá aparecendo. Pantera. Tia, tá aparecendo a Pantera. É o Leonardo? Meu. Obrigada, Renatão. Milão até o dia 7, não. Dia 15, tá muito dia 7 lá em cima. Tia tá aparecendo, Pantera mandou R$1 de picles. É. Obrigada, acho que foi o Léo. Muito obrigada pelo picles. Não deixou nem o Renato sentir o cheiro da coroa. Não deixou o Renato nem sentir o cheiro da coroa. Levanta o Renato, Leonardo. O Renato. Dia 7 tá chegando, hein? Se prepara, Renatão. Dia 7 vai ter revoada. Boa noite. Você tá bem, Rê? O Ricardo tava aqui agora há pouco. Mandou lá a plata também, entendeu? O dele tem que pagar dia 15. O seu tem que ser dia 7, Rê. Muito obrigada, viu? Obrigada. Amanhã vou polir a guitarra do Slash com a Clean Magazine Papéis. Segunda dia 5. Não. Tem nada disso, não. Tô lembrando não disso aí. Dia 12. O do maninho tem que pagar dia 12. Saindo agora do serviço? Ô, Ricardo, você tá aí? Ah, ainda tava fazendo só coisa boa, só. Olha aí, Renato, Ricardo. Grandes amigos da De La Plata. Me empresta também. Eu tenho que pagar o Renato, o Ricardo. Dia 7. Daí eu posso pagar dia 15, 20, se atrasar. Sabe que dia de amanhã não? Milão, Ricardo! Mandou R$1 e um centavo de pix. Ah, ganhei um gank! Obrigada! FB Monster aí, chamando a galera do gankzão aí. Muito obrigada, FB, pelo gank. FB Monster, curtiu a fotinha dele? Animado! Eu tô sem buzinaço aqui. Buzinaço, pessoal que veio do FB Monster aí, quem ainda não conhece também. Bora conhecer. Muito obrigado pelo gank. Valeu de coração. Eu já tô encerrando a nossa live. Porém, sejam muito bem-vindos. Pode ficar à vontade. Põe os pés no sofá, galera.
Quarta vem que vem, 39. Nossa, não parece. Vocês estão conservados, hein? E 26 tem Guns na arena do Grêmio. Quinta, cabrón! Milão tá dia 15. Não, cabrón, não disse que era quinta. E eu tenho que pagar Leonardo quinta-feira. Ai, quantos likes deu? Nossa, deu 629 likezão. 639 compartilhamento. O pessoal compartilhou, hein? 5 minutos mais ou menos aí. Vou ver a reprise no final. É o que é? Paguei 700 conto aí no ingresso. Ah, o Renato comprou o meu e o dele, ó. Não, não, brincando. Ô, Rê, se divirta, hein? Tira bastante fotinha, hein? Pra nós ver aí. Top, hein? Gratidão, Pantero. Só gratidão, galera. Cadê meu milhão? Neide, eu tô esperando o Ricardo aí, mas você não tá brincando. Dia 15 tá aí, tá em cima, entendeu? Tem que pagar o Ricardo. Amanhã é quinta, não! Amanhã é domingo, galera. Amanhã é domingo. Olha aí, isso errado aí, ó. É quinta ou mandou R$1,02 de picles. Não é quinta, não. Amanhã, eu lembro que amanhã é... Amanhã é sexta-feira. Amanhã é sexta-feira já, né, galera? Sextou! Aqui tava mais de 1K os últimos. É, o Renato comprou bem antes. Top, Henri. Filma bastante pra nós lá, hein? Vai ser massa. Nada, só tô contando pro Felipe da trollagem que você caiu. É, faz uns 5 minutos. Não chora, Leonardo. Obrigado pelas pelos picles, Léo. Como é que você tá? Você tá bem? É, o Renato comprou o meu e o dele já. Comprou antes. A gente tá brincando. Bora, cabrona, assistir o show. Show do Iron aí, sábado tava 1.700 em Curitiba. No... Mas Iron Maiden, né, meu? Aí também. 1.600 é camarote? Era o quê? Era VIP? Era o quê? É quinta, ô. Não. Amanhã não é quinta. Bem bonito. A Giovana do nada, lançando a Joaninha dela no chat. Obrigada, gente, pela presença de vocês. The Books on the Table, Everybody's on the Table. Ih! 8 minutos, vamos conversar? Top. Você gosta, Ricardo? Vamos conversar aqui, vamos conhecer. Qual a sua comida favorita, cabrão? O que gostas mais de comer? Só posso fazer uma pergunta? Sabadão! Nada, Marcelo. Já acabou? Falta 8 minutos pra gente ficar nossa live, mas eu já estou parado aqui. Tô querendo mais dirigir. Conversar. Agora é minha vez de conversar agora. Quero conhecer mais você. Fala a comida favorita de vocês. Fazer tipo... Stop! E Felipe Camargo? Oi, oi, cabrão! Como assim? Pera, eu não entendi a pergunta ou... Eu não entendi a resposta? Cabrão, como assim? Tu não vai pagar nem a coca antes! Não vai pagar nem a coca antes, mas assim... Tô brincando, eu também gosto muito. Comida japonesa, batata frita é gostoso, lasanha, moqueca de peixe. Moqueca de peixe é tipo pirão? Boa noite, Felipe Camargo. Você está, meu querido? Estamos aqui no estilo podcast. Chorei muito da Keké sobre os papéis que ela ganhou. Ficou brava. Foi boa a trollagem, foi legal, foi maneiro. Mas já tá recebendo já os rolão dela, que ela fica estressada. Ai, se não dá um rolão, ela fica estressada. Purê de batata. Renata, ela tava estressada até hoje. Ela veio aqui na live aqui reclamar, o Vony já deu um... Já deu uns reba nela aí, que ela... Ué, meus cabelos tá crescendo, ó. Ainda bem. Eu tô usando tônico também pro cabelo crescer, ó. Tô bem cabeludo, ó. Lasanha, arroz com ovo? Gosto dos dois. Eu gosto muito de arroz com ovo. Na verdade, quase toda noite eu como arroz com ovo. Gosto. Creminha mole assim. Purê de batata eu gosto também. Azeite. Ô, Neide, tudo bem? Azeite.
A muqueca é feita com azeite? Iron Maiden foi no show em 1992. Que massa, cara. Pô, deve ser maior... Por isso que é caro, né, mano? Porque, tipo, os caras têm que vir de lá pra cá. Cara, tem história também. Muito legal. Sim, patrão. De vez em quando, por passar mal. Brincadeira, eu não sei, mas pra mim não dá, você acredita? Eu não sei, acho que eu sou entupida. Agosto tá indo embora, hein, galera. Finalmente acabou agosto. Na verdade, esse agosto desse ano passou muito rápido. Esse ano tá passando muito rápido, né? Por parar pra pensar, galera, tá me encetando. Ano, 1992, eu nasci também, galera. Ô, Reg, peraí, como assim? É mesmo, eu tô aqui. Como assim, Reg? Pro show do Kiss, em 1994, 1999, 2009, esse ano eu não fui. É da hora também. A língua. Na hora que eu ouvi. Marcelão, o rei do piclizão, levanta aí, Renato, que o Marcelo tá boladão. Tão linda. Cabrão, não solta, choro solto, eu sou bonita, bonita não solta. Como esta? Bonita não faz essas coisas, eu sou muito bela, eu não consigo fazer, mesmo que de joqueira, eu não consigo. Eu sou bem discreta. Não, mas é sério mesmo, eu sou muito discreta pra fazer isso. Eu tenho vergonha. Eu tenho vergonha, mas daí eu não costumo fazer. É. Como que eu sou bonita, gente? Olha só. Olha pra essa criatura, Brasil. Tem cara de... Não tem cara, entendeu? De que... Tenho cara. Eu tenho cara. Não tenho nem cara pra fazer isso. Obrigada, Marcelo, pelo piclizão. Levanta, Renato. Boa noite, mano. Sim, eu sou entupido. O que eu faço? Eu faço brindes. Pensa. Vai lá ver ela. Eita, menina sonhada, é? Renata aí. Parribo! Mas é sério, gente. Da paz, né? Confio. É, brincadeira, o Felipe. Eu realmente. Mas muito encrenca, né? Nada, Reg, eu sou bela, não faço essas coisas. Aí vem apagar a vela aí que o cheiro tá... Apaga a vela que tem cheiro de enxofre, nossa senhora, menina, sério. Os pequenininhos baixinhos, aqueles lá é brabo. Nossa senhora, acho que aqueles são os pior. Não, é que esses aí eu não sei fazer, desses aí eu não sei fazer, esses daí eu não aprendi. Cadê o milhão, Neide? Oi, tô esperando. Olá, QRA, seja bem-vindo. Acabou, vai logo. Nossa, Gilvan, calma, tem 2 minutos ainda pra gente conversar. A gente tá falando sobre flatulências. são os mais. Eu não sei, galera. Eu acho que quando eu durmo, devo fazer esse tipo de... Eu não sei. Então, acho que todo mundo conversa aqui mais íntimo. Quando dorme, acho que deve fazer isso. Eu devo ser quando eu durmo, porque durante... E aí, nada. Vocês veem que eu sou bonita. Faço as coisas. Daqui a pouco eu vou embora, vou olhar o jogo do Flamengo. Ah, hoje é Flamengo São Paulo ou o quê? Relaxa, brode. Não precisa ir, rapaz. Só porque eu gosto mais... Só porque eu gosto mais do Renato. Olha. Aí, olha isso. Quando eu durmo, né? A fazenda tá esfriando. Desculpa, Gilvan. Vai lá jantar. Ovinho cozido, cebola roxa e rebola... Ah, não. Aí não. Aí não tem condição, né? Não, não mistura essas coisas não, em feijão. Quase não como feijão. Dá pra perceber, né, eu acho, pela minha brancura. Mas eu quase não como feijão mesmo. Eu não sei assim de feijão, não. Gosto de um pouquinho de arroz só. Bastante, tipo, abóbora. Coisa. E velas da Argentina? Mora em São Paulo? Não, Neide, eu moro no Paraná, mas eu nasci em São Paulo, Neide, nasci em Diadema. Como feijão todos os dias. Então, tem dia que eu não como não, feijão. Tem dia que eu não como muito não. Daí tem que trocar também, né? Tipo, se eu for comer o ovo, daí eu não vou ficar enchendo. Comendo feijão só. Come só um ovo com repolho que é bom.
Nossa senhora, não... eu tenho coragem de juntar os dois não, hein? Eu não testei pra ver, eu tenho coragem não. Obrigada, Jackson. Boa noite, até amanhã. De volta, galera. Neste mesmo horário, mesmo canal, primeiro dia do mês aí. Tá, esse mês que vem, entra agora, vai ter bastante aniversário, vai ter muito bolo pra gente comer. Bom descanso pra todos vocês. Muito obrigada pela ajuda de vocês sempre na live. Olha, agora que eu tô aqui bem de pertinho, olha pra mim. Tá olhando? Brincadeira. Muito obrigada. Olha, gratidão mesmo por tudo que vocês fazem por... Tá bom? É, vocês são os melhores patrões, melhores pessoas aí da vida forever. Muito obrigada sempre, sempre. Top. A gente aqui é uma família. Todo mundo se diverte aí. E eu fico muito feliz de ter vocês aqui comigo. Obrigada. Obrigada mesmo. Vou lá que eu tenho que pegar a BR-116, que é osso esse horário. Tá bom, Rê. Cuidado, hein? Beijos, meu querido. Ovo com repolho aí, mas... eu não faço essa mistura não, meu Filipão. Beijo, fica com Deus. Você também, La Plata. Muito obrigada. Obrigada, Regi. Fui colocar comida pros gatinhos. Ah, eu também tenho que ir lá ver isso, mas acho que o Tom tem comida. Hoje não tem contagem regressiva? Não tem, amanhã. Amanhã nós faz contagem regressiva. Vamos fazer de 3 só. 3. 2. Ah, pai. Quase que eu errei aqui. Beijo, Ataíde. Beijo, Red. Hoje o Red conseguiu ficar até o final. Não, gente. Não, nesse negócio de melhor não misturar essas coisas, não. Mas é sério, eu quase não faço essas coisas, galera. Acho que... Problema. Boa noite, pessoal. Beijo, Chuchuzinho. Beijo, Panterão. Beijo, Gigi. Boa noite, Reg. Obrigada, maninho. Muito obrigada. Clean Magazine Papéis aí, quem não segue. Já aproveita, vai no Insta aí, ó, que tá fixado no primeiro comentário, tá bom? Lembrando que é a nossa patrocinadora da live. Também segue o Davizinho no canal dele aí no primeiro comentário fixado. Muito obrigada. Durmam bem. Valeu aí, pessoal do Piclizão aí. Fortaleceu demais. Muito obrigada pelas estrelas. Obrigada aí também pelo gankzão. 637 reações, 639 compartilhamentos. Até amanhã. Beijo, Felipão. Um buzinaço pra quem ficou até o final. Beijinho. Vocês. Tchau. Bye, bye.